Sejam todos muito bem-vindos, somos filhos do todo, você que está aqui é muito bem-vindo, muito bem-vinda ao nosso podcast espiritualista, universalista, procuramos trazer convidados para agregar aí no teu currículo, para você que está investigando a espiritualidade, para você que está buscando caminhos, para você que está numa abertura consciencial, você chegou no lugar certo e hoje você vai poder também, é, ter um conteúdo para contribuir nessa trajetória. Lembre-se, você que chegou aqui agora, que existe um pré-requisito para você poder participar aqui do nosso podcast, que é muito simples, é só você se inscrever no nosso canal e para que você possa comentar, depois de um minuto já está liberado aqui. Então, inscreva-se, comente aqui e participe da nossa live de hoje. Aproveitando que você já fez isso, é, deixe o teu like também para fortalecer o conteúdo e compartilhe com muitas pessoas para que outras pessoas também possam receber essa mensagem de luz, essa mensagem elucidativa, um conteúdo é, trazido com muito carinho para você que está aqui nos acompanhando. Lembrando também que nós temos o nosso canal de cortes, Filhos do Todo, onde todas as entrevistas são fatiadas para que você possa também ver trechos interessantes no teu dia a dia. Instagram, arroba Filhos do Todo também onde colocamos reels, onde divulgamos os nossos convidados e as nossas parcerias. Combinado, pessoal? Então vamos então apresentar o nosso convidado de hoje. Ele trabalha aí há muito tempo com mediunidade, com cura, tem um trabalho há muitos anos aí na, nas redes sociais também é bem conhecido com com um trabalho é, espiritualista. Participa de de outros podcasts, tem um trabalho também próprio em algumas redes, tem um trabalho presencial. E hoje nós vamos ter o prazer aí de receber Jordelei dos Santos. Seja muito bem-vindo, meu amigo. Salve, meu querido irmão. Eu agradeço demais o convite de estar aqui com vocês e já ter trocado um monte de ideias aqui, ter aberto um novos horizontes. É com muita alegria que eu estou aqui representando o Portal Paz, é porque aonde é eu vou, claro que o Jordelei vai na frente, né? Mas o Jordelei só carrega algo que é muito maior que é o Portal Paz. Por enquanto eu carrego, depois os outros levam. <laughs> é isso aí, é um nome muito bonito, Portal Paz, né? de atrás essa. É, é o que eu falei pro pessoal. Quando ele chegou aqui, eu senti uma serenidade, senti uma energia boa. A gente conversou um pouco aqui, a gente já viu que tem muita coisa em comum entre nós. E é interessante isso, né? Jordelei, nós temos um presente para você aqui para iniciar o programa, tá? o pessoal da Cristais Aquários sempre tem o cuidado de trazer aqui presentes para os convidados selecionar pedras específicas, cristais específicos, e existem alguns kits. Hoje você vai levar o kit de prosperidade. São sete pedras exclusivas que a Cristais Aquários selecionou para você. Vou dar uma lida aqui nas pedras para o pessoal de casa poder saber o que, que vem nesse kit. Vem a cornalina, o olho de tigre, a citrinopolida, a esmeralda, a calcita azul, a pirita. E nós temos aqui tudo muito bem organizadinho, ó, pessoal. Dá uma olhadinha aqui, ó. Que belezinha que está aqui, sempre bem caprichado. Alessandro, muito obrigado aí, porque você sempre manda esse presente aqui especial para os nossos convidados. E eu vou destinar aqui para Jordelei, o Jordeleio Kit Sete Pedras de Prosperidade meus queridos irmãos muito obrigado Alessandro né Alessandra cara obrigado que Deus te abençoe sempre viu é isso aí você que está em casa é, que gostou que quer conhecer mais sobre acstais aquários eu sempre converso com o Alessandro e sempre proponho é, algumas questões para que as pessoas possam se beneficiar também né e aí ele passou aqui um WhatsApp para todo mundo que quiser aí um cupom de 15 reais na loja entre em contato no WhatsApp que vai entrar na tela aí você vai falar direto com a equipe Cristais Aquários. O vale compra de 15 reais. Aqui na descrição também tem um cupom garantindo 7% de desconto. É o Filhos do Todo 7. Então você pode utilizar no site da Cristais Aquários para você garantir o seu desconto. E aqui na descrição também tem os kits todos para você poder entrar em contato e garantir aí é, a, a tua jornada na espiritualidade dentro do, do campo esotérico, místico, né? O WhatsApp da Cristais Aquários é 15981106049. Fala que você viu aqui, que você quer o teu cupom de desconto, que você vai é, ter boas condições para poder adquirir aí as mais diversas pedras e elementos voltados para um aspecto da espiritualidade. É isso aí, meu amigo. Vamos lá, então. Bora! Jordelei, deixa eu falar, a gente conversou aqui em off é, e eu descobri o teu trabalho de uma forma bem intensa, que foi dentro da espiritualidade mesmo. Teve um momento que eu estava lá no IPPB com Wagner Borges, a gente tinha acabado de ter um bate-papo e tal, e eu presenteei também com uma pedra. Chegando lá, a gente fez algumas práticas né, espiritualistas, né, numa sala fechada que sempre tem. E depois ele ele tem a aula, né? Que é, que é feita às quartas-feiras para alunos, é né, um grupo fechado. E aí, nesse momento, ele me chamou lá falou: Vem aqui, Fael, eu quero fazer uma prática aqui. Ele pegou e me deu a pedra. E eu tinha contado uma experiência nesse dia com uma linha de Exu e tal, né? Daí ele deu a pedra na minha mão, falou: fecha o olho ali. Eu sentei é, e ele começou a psicografar uma mensagem na, na lousa. Foi uma mensagem bem bonita. E nessa hora, é, ele, ele falou: E aí, o que, que você viu? e eu vi um mentor, um mentor que era envolto com uma luz violeta, né? E essa luz violeta era assim bem intensa que até a barba dele se apresentava assim, né? E ele pegou e falou o nome dele, ele falou Lázaro, Lázaro porque eu trabalho com transmutação, eu trabalho com renascimento, eu trabalho com a chama violeta, né? Aí eu fui para casa e falei: Deixa eu pesquisar mais, né? Se tem alguém que é, trabalha com o mentor Lázaro, né? E aí eu vi os teus conteúdos, achei bem interessante, é, senti uma conexão bem legal, né? Porque a gente sabe que a mediunidade trabalha com linhas, né? Existem equipes e equipes que uhum. se apresentam às vezes com o mesmo nome. Eu gostei do teu conteúdo chegando aqui, pessoal. Ele, ele me falou mais coisas que, que foram interessantes e que aproximam a gente na espiritualidade. Então, é só para é, deixar o pessoal elucidado, como é que a, espir a espiritualidade age, às vezes, né? E é isso aí, Jordelei. Vamos falar então sobre cura e mediunidade. É um assunto que, que eu acho que chama muita atenção das pessoas, principalmente nos dias de hoje, né? E como é que você desenvolve isso? É no dia a dia, né? Tem um espaço físico, como é que é? Nós ainda não temos espaço físico, né? É... O apartamento onde eu moro aqui em Perdizes, na verdade, é de um amigo, de um amigo irmão meu. Né? Eu até convidei ele para vir hoje aqui no podcast para a gente falar juntos sobre espiritualidade, mas aí ele não pôde, né? Que é o Tiago. E e o quarto, o apartamento dos dormitórios, o quarto, que era da filha dele, inclusive, com papel de parede, de ursinho, de nuvem, virou meu estúdio. Então, É lá que eu faço tudo, né? Envolto da energia de um quarto, muito bem preparado, com muito amor para uma criança, para a primogênita deles. E esse amor está impregnado lá no, naquele ambiente. E é graças a esse trabalho que a gente consegue manter uma estrutura muito bacana claro que ainda é muito improvisado por exemplo agora eu juro assim que eu estava olhando aqui pensando Nossa mas eu poderia ter caprichado mais botar uma cortina fazer um espaçozinho assim já tô com umas ideias novas e para fazer no meu estúdio não deixar o um quarto amplo como ele tá mas lá que acontece todo o trabalho dentro da minha casa em um dos dormitórios e então essa sintonia que, que você criou ali você criou uma egrégora né? porque assim eu acho que é a melhor a melhor fonte de de energia vem dessa energia da criança, né? Da pureza, uhum. né? Então, acho que tem um motivo também para estar por ali, né? Tem, sim. Tem sim. Como tu falou, todo esse trabalho, na verdade, ele se começou há 20 anos atrás. Foi exatamente junho de 2003, foi quando eu procurei, assim, eu, desesperado, né? Saindo da, tinha saído da faculdade há dois anos, uh, a vida profissional musical tava um caos, Nada dava certo, já tinha tentado um suicídio mal sucedido, ainda bem, né? E, e aí foi em parei no centro espírita quando eu vi aquela primeira vez uma manifestação de um médium acoplando um espírito. E tudo que o espírito falava assim era um puxão de orelha, né? ou melhor dizendo, era um chapéu que ele jogava e cabia todos na minha cabeça. Eu disse: ah, peraí, o que, que, que é isso? Porque eu era cético até então. E isso que quando criança eu via a espiritualidade. Né? E aí passou um tempo ali que a gente fica, entra no estado da aborrecência, né? E o estado da aborrecência é um caos porque a gente vive a espiritualidade sem ver a espiritualidade. E vive a espiritualidade mais densa e mais tensa que se possa imaginar. Hormônios aflorando, energia modificando, pensamentos a milhão. E a espiritualidade vem com tudo, assim, e ajuda a bagunçar. É isso, é o estado, né? E aí quando eu fui para a faculdade, eu me foquei no estudo completamente. Era extremamente cético a tudo, abandonei religião, abandonei tudo, e era só trompete. A minha religião era o trompete. Manhã, tarde, noite, manhã, tarde, noite. uma folguinha eu tava com o trompete na mão. E aí quando surgiu a espiritualidade, veio exatamente isso de novo, essa mesma sede que eu tinha pelo trompete veio pela espiritualidade que eu olhei o que é isso né o, o médium que chegou ele chegou pilchado ele bombacha bota faca na cintura assim exatamente gaúcho de raiz e eu olhei nossa o cara assim né grosso grosso não no sentido de ignorante mas uh, a gente espera algo diferente entende aí o cara chegou se ajoelhou fez uma oração levantou e falou aquilo lá eu espera aí o que é isso e aí que eu comecei a estudar eu queria devorar livros para saber o que que era aquilo que estava lá, porque quando o espírito saía ele voltava a ser o gaúcho, né? E aí começou. Poucos meses depois eu já estava uh, trabalhando como médium da casa. Mais poucos, mas pouco mesmo. De tipo, quatro, cinco meses depois já era presidente da casa. E aí foi uh, há três anos atrás exatamente, um pouquinho mais três anos e meio. Agora, dia 14 de agosto, o Portal Pass completa três anos de existência, né? A primeira live, o marco, a pedra fundamental. Só que o, as, começou a, surgi, a surgir ele outubro ou novembro do ano anterior, que foi quando eu estava fazendo treinos de ciclismo, né? Que eu estava vivendo, o, entrando de cabeça numa depressão. E aí, para não deixar ela dominar, eu praticava muito esporte. E eu era um atleta amador, mas competir e eu naquela manhã eu tava lá fazendo frio pra caramba em Santa Maria fazendo cinco tiros de montanha assim subia descia cinco vezes estava acabado e um espírito me incomodando o tempo todo dizendo que ia me matar que ia me matar que ia me matar que na cada curva ele ia me derrubar e aí eu resolvi brigar com o espírito que chega uma hora que que algum vem né Sim. chega uma hora que Sim. algum aí, vem a impaciência é, que chega... e aí tranquei com ele, disse, olha cara, pensa bem se eu morrer agora a gente vai estar tá frente a frente aí a briga é bonita aqui tu tá lá e eu tô aqui pense bem e ele parou de falar comigo aí nesse ponto veio o Ikenas né, na subida seguinte e ele disse meu filho você precisa criar um, um veículo uh, de transmissão online e se o senhor fala um canal no YouTube sim procure Pedro Pavanello que é o Pedro Pava né do canal uhum. do Pava procure Pedro e Pedro vai te ajudar né? e eu disse está e o que que a gente vai fazer a gente vai gravar o livro dos Espíritos disse, tá, tudo bem terminou o pedal cheguei lá mandei um áudio Pedro Pedro o seguinte e o Pedro sempre queria que eu tivesse o canal e eu sempre neguei o Pedro né não Pedro para, isso não é para mim estão loucos e eu liguei para o Pedro disse, Pedro ah, a gente precisa de um canal assim assim o mentor pediu isso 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 ele só ah, vem aqui para casa agora a gente foi já fez foto lá no estúdio dele já fez tudo e já saí de lá com o canal pronto gravei uma chamada e aí, levou de novembro, dezembro, janeiro, fevereiro, março, abril, maio, junho, julho, agosto. Foram nove meses para sair a primeira live. E foi exatamente no momento em que tudo foi para o espaço. Uh, veio a pandemia, fechou todas as casas, e aí precisou desse centro espírita online. Era assim que eu chamava. Tá, começou palestras, atendimentos, as cirurgias espirituais uma vez por mês online, né? agora a gente está com cirurgias espirituais duas vezes por semana online, né? toda segunda e toda sexta-feira tem cirurgias espirituais, e, e aí começou o movimento, Pedro e eu, Pedro e eu, Pedro e eu, e daqui um pouco foi chegando pessoas, chegando pessoas, três anos depois a gente está com mais de 30 mil seguidores e com mais de 130 voluntários no mundo inteiro trabalhando pelo Portal Paz. Aí esse ano começou, a, eu chamo de Portal Itinerante, que é quando as pessoas organizam o deleito pode vir fazer uma palestra e cirurgias aqui. A gente organiza um grupo de voluntários e vai para aquela cidade e faz o trabalho lá naquela cidade, tudo organizado por eles. Esse ano começou, era para ser um e a gente já fez acho que seis ou sete e agora a agenda tá lotada porque agora agosto tem Rio de Janeiro setembro tem Florianópolis Santa Maria Novo Hamburgo e São Roque São Roque é e se tudo der certo novos horizontes agora outubro e novembro se der certo olha vai dar muito certo porque é isso que você falou da cirurgia espiritual é, e tudo isso que, que ligou os pontos é eu acredito que muitas pessoas na época da pandemia acabaram recebendo essa intuição, né? E, um, anos antes, né, já estava começando a ter uma abertura na internet para espiritualidade. E algumas pessoas falavam, ah, isso, como assim na espiritualidade você vai colocar internet? O pessoal achava meio estranho no começo, ah, como é que eu não, não vou a um lugar físico? Mas a espiritualidade, ela vai intuindo, né? Vai intuindo. Pessoas nos quatro cantos do, é, do Brasil, principalmente, que é o nosso mini planeta aqui, né? para poder fazer a espiritualidade e tem bastante gente aqui é, online pessoal é, mandando várias mensagens positivas é, ele perguntou perguntaram se o mentor Lázaro tem ligação com o eu, eu não sei o que se apresentou para mim tinha uma, uma uma vibração do violeta mas talvez seja um trabalho diferente do, do seu né não eles, eles trabalham com a segrebra assim, trabalham o Ekenaz vem na linha bem de Jesus né é até por ter sido um seguidor de Jesus e, e Lázaro ele vem do processo da ressurreição, né? Ele vem do processo de renascer e da cura. Então aí entra a transmutação, então, que é esta sim. linha é, foi foi bem o que eu senti, sabe? Eu senti uhum. que era um que é tipo é uma equipe, né? De seres que se apresentam como Lázaro, né? Como uhum. as, como tem os caboclos ou José de Menezes, e tal, né? E eles trabalham é, nesse sentido. Uhum. E como é a espiritualidade, né? Da mesma forma, é, eu, eu recebi esse nome, eu recebi essa, essa mensagem aquele dia. E aí eu, nós, como bons seres humanos, vamos procurar, né? E aí a gente vai encontrando é, o trabalho que já está sendo realizado uhum. com, com, por exemplo, essa linha que você trabalha, outras linhas. E o lance da, da cirurgia espiritual. É, é algo bem delicado que eu até comentei contigo que eu tenho um interesse em aprender mais. E, lógico, a gente tem dois lados da moeda que a gente já, já observa muitas uhum. vezes algo polêmico, algo elucidativo. Como que funciona né, no, no sentido do trabalho à distância? né é. é que quando a gente fala de mediunidade de cura, né que é nessa vertente que entra as cirurgias espirituais, nós vamos ter que encarar. De cara, dois fatos muito importantes, que é o que se comenta muito em todos os lugares. Arigó, é, Arigó. João de Deus. E o doutor Fritz, que era do Arigó, é, né? É, mas eu falo dos médiuns apenas, uhum. entende? Arigó, o médium, a pessoa, José Arigó, e a pessoa, né? do então, João de Deus. Porque ambos fizeram cirurgias espirituais e ambos tomaram caminhos diferentes. Uhum. É. E veja: por que eu quero falar isso? Porque eu quero falar da mediunidade. Uhum. Quando a gente pensa assim: ah, mas é, é tudo picareta, é tudo picaretagem. Uh, sim, existe muito a picaretagem. Mas nós não podemos esquecer, principalmente nós que somos médiums que a gente anda no, no fio de uma navalha. É uma decisão para mudar tudo. É uma escolha. É, é um dia que a gente, em vez de abençoar alguém, a gente resolveu falar mal dele. É o dia em que a gente resolveu uh, perdoar e em vez de agredir. Ou seja veja é uma decisão e essa decisão ecoa muito ali na frente porque todas as decisões e isso eu acho bacana que a espiritualidade fala que eles trabalham como um, a ponta de um triângulo então as decisões é onde duas linhas se encontram a resolução é o movimento da energia é onde as duas linhas se afastam ou seja, veja a amplitude de uma decisão a longo prazo, a médio e longo prazo. Então, nós estamos falando não da espiritualidade nesses dois exemplos citados. Nós estamos falando da decisão e das escolhas que cada um deles fez ao longo de sua caminhada. A espiritualidade está por trás. Não há menor sombra de dúvida que, em ambos os casos, houveram muitas curas. E a espiritualidade de luz ali esteve envolvida. Né? Mas para vermos isso, a gente vai ter que passar por alguns médiums muito interessantes. Principalmente no início da década de 1900, quando um casal, que me perdoe, me fale o nome deles, em Belém do Pará, eles realizavam materializações espirituais. E, e, se esse, e o livro que consta as atas, porque eles relatavam em atas, com fotografias e tudo, se chama Diário dos Mortos. É um livro muito bacana que conta o relato, as atas e fotografias de todo o trabalho de materialização. Veja, a gente agora volta no tempo ainda mais lá para o início né, no, do século passado. E nesse ponto que é importante, porque é quando a espiritualidade começa a se manifestar de uma forma muito mais intensa, querendo mostrar que era algo além do que a gente conhecia. Início né, de 1900, a gente enfrentava um monopólio muito grande de religiões que tentam dominar até hoje. Tentam dominar não no sentido de manipular, mas de ter o controle da fé da grande maioria. Ainda o Brasil é muito católico. Ah, claro que a grande maioria dos católicos hoje eles já possuem outras vertentes espirituais fora a sua religião. Mas o censo nos diz que catolicismo hoje ainda é a maior religião. Agora veja, passa 1900, 1950, começa uma manifestação muito grande em Pedro Leopoldo, também de uh, manifestações espirituais, Francisco Cândido Xavier, que revoluciona tudo, né? principalmente em humildade, em simplicidade, em ser realmente um homem servidor de Jesus. Paralelo a isso, temos em Congonhas né, o Zé Arigó. E, por, e veja que é no momento em que tem um, um enfrentamento muito grande de crenças religiosas, duas pessoas com vertentes diferentes no mesmo estado fazem esse movimento muito forte de transformação espiritual, de, de revolucionar. Imagina, Arigó foi preso. É, era polêmico. Porque fazia cirurgias. É. Só que aí. A... A mãe do, do delegado, se não me engano, precisou de uma cirurgia espiritual e disse, chegou para o Arigó preso, opera minha mãe. E ele disse, posso, mas eu vou ter que operar todo mundo daí. Não pode ser só ela, vai ter que ser todo mundo. Humildade, não é para me beneficiar. Olha só o ponto primordial que a gente está falando, como a gente está falando de mediunidade, ponto primordial. Eu faço, mas preciso fazer para todo mundo. E aí o que aconteceu? Abre-se as portas de uma delegacia, ele opera presos, ele opera pessoas que vão na prisão e ele opera a mãe. Veja, o movimento de, que a espiritualidade colocou naquele, a força que ele colocou naquele momento, por uma sábia decisão e escolha de um trabalhador. Idem Pedro Leopoldo, depois Uberaba. Depois, mais adiante, Salvador com o Divaldo, né? Sim. E não só, já que a gente tá falando de mediunidade de cura, não tem como tirar a irmã Dulce. Sim, é de é ela católica, mas né. Mas fazia curas assustadoras, assustadoras no sentido de, de, de ela não estar tá preocupada com o que os outros faziam, de fugir do convento à noite para poder fazer isso, de ir lá no meio da, da, das. das dos ambientes tensos e não tá preocupada com uma arma na cabeça para ajudar alguém, né? Este movimento é muito importante pela decisão. Aí que vem o processo das cirurgias espirituais que hoje elas são pedidos. Por quê? Nós estamos vivendo uma fase muito materialista e em contrapartida muito espiritualista também. Só que hoje Infelizmente, com todo o advento novo, ele movimenta todas as forças. E o advento da espiritualidade via a ah, internet está trazendo pessoas que falam qualquer coisa. E como a, as pessoas estão buscando curiosidades, a grande maioria, curiosidades em vez de resoluções, há espaço para todo mundo e as curiosidades ganham mais vertentes. Só que essas curiosidades, elas são movimentadas por falanges espirituais muito densas, porque não estão preocupados com a verdade. Sabe muito bem qual é a função dos pseudosábios e dos obsessores, né? Dos zombeteiros. Eles, o que que tu quer que eu fale? Eu dá, é aqui que eu falo. O que que tu quer ouvir? Eu te falo. Então, veja, hoje a gente está vivendo um período muito grande onde as pessoas estão sedentas de espiritualidade, mas encontram o que na espiritualidade? O fim do mundo, a, a nova data limite, a, a destruição, o apocalipse ou seja, só as coisas mais densas enquanto vem a espiritualidade e diz: Deus é amor e se Deus é amor veja que nicho a parte que nós estamos criando e mas em contrapartida eles vêm pegam inúmeros trabalhadores e começam esse movimento de cirurgias mostrando que a fé é importantíssima e Oíchenas né e Lázaro eles estão aqui junto conosco agora e eles dizem que para a gente reforçar muito né que o que salva é a fé e não o médio. Porque ele diz assim: quando Jesus curava, ele dizia, A tua fé te salvou, e não eu te salvei. Mostrando a importância do comprometimento entre as coisas. Então, quando nós conseguimos entender que espiritualidade é uma, mão, uma via de mão dupla, e que se eu acredito, eu recebo. É. há muitas pessoas que não acreditam e recebem também, né? porque a espiritualidade não está esperando eu acreditar para fazer mas uh, quando a gente vai com certeza, veja por exemplo agora que a gente está conhecendo e desbravando novos mundos que é as religiões afros nós estávamos aqui conversando agora há pouco, eu estou desbravando eu sou leigo absoluto nisso tudo e estou desbravando e o primeiro ponto que a gente descobre nisso é confia se entrega pro santo é o que eu mais tenho escutado você precisa se entregar pro santo se entregar pro santo uh, não é tudo que aconteceu na minha vida agora vai ser o santo que faz, não, não é isso mas é saber que ele não vai me abandonar nunca quando eu falo assim de vamos fazer uma cirurgia espir espiritual hoje terá tanto é, hoje é verídico mesmo às 19h30 no canal chamado J canal do Jor de Lei nós teremos hoje uma live com cirurgias espirituais, né, onde curas uma live de cura. As pessoas que estão lá, muitas das pessoas entram para zombaria no chat. Entram. Saem curados. É Exatamente, atirei no que via, acertei no que não que não vi, né? Exatamente. Até estimulado aí lá com essa jocosidade para também uhum. receber o bem, né? Exatamente. Por quê? Porque existe uma egrégora de 500, 600 pessoas que estão ali conectadas para que aquilo ocorra. A força de um ou dois uh, brincalhões ali não interfere em nada nas 500 pessoas que estão ali para que aquilo ocorra. Então as cirurgias espirituais ela ocorrem pela congregação de fé, de esperança e de entrega. Uh, tu em teus trabalhos aqui, né, por exemplo, nesse momento de podcast, tu cura muitas pessoas. Muitas pessoas são tocadas pelas palavras que são ditas. Nossa, como eu nunca pensei nisso! E no instante que a pessoa faz um ponto de interrogação em todo o aprendizado dela ela abre uma vertente completamente nova de horizontes. Eu tenho falado e tenho dado passividade nas lives para Exu. Né? Tenho dado passividade e permissão também para que herês se manifestem. Para que não só os benfeitores espirituais que estão sempre comigo. Mas para que se possa tirar por completo esses preconceitos. E aí, sem preconceitos, estarmos mais abertos para esse trabalho. Veja, isso que nós estamos fazendo aqui hoje de espiritualidade, há cinco anos atrás era inviável. Falar cinco anos atrás que a gente ia fazer um trabalho de espiritualidade online, de obsessão, de desobsessão de cirurgias espirituais, era heresia. Não, tu está extremamente obsediado e a espiritualidade está te levando para um caminho que tu não vai mais ter volta. Hoje isso é real, graças a que a pandemia, claro, né? A gente precisa agradecer a pandemia por isso. É, eu acredito que até então esse trabalho que você foi inspirado, outras pessoas foram, já eram preparados, já sabiam que tempos difíceis viriam e que muitas pessoas ficariam desoladas. E, e o fato, por exemplo, de pessoas é, serem jocosas, e nem tem vídeos aqui, tem cortes do canal, que eles vão chegando lá, um milhão, um milhão e meio. Justamente quando você aborda um Exu, por exemplo, como você mencionou, as pessoas elas entram num debate ali, parece que é uma, uma briga, né? E é assim que tem que ser, não é. adianta a gente também olhar e falar, não tem que ter. Não, elas estão ali, mas elas estão consumindo conteúdo, algo entrou algo na entrou. mente delas, é. né? Ela pode ser combativa, Combativa, mas ela vai uma hora uhum. entender que precisa também se abrir para o conhecimento, né? O pessoal mandando aqui, é, falando bem da sua camiseta aí, ó. Do ah, Itanas. sim. Camiseta. De, é, onde que o pessoal consegue? Você tinha comentado? Vai estar na lojinha do Portal Paz. PortalPaz.org, Portal lá vai ter um espaço para a lojinha. É. Ela ainda não está ativa, mas vai estar lá. Vai estar lá, porque é, é bem bonita, viu? Pessoalmente, ela é, <laughs> tem um, uma intensidade, um brilho legal também, viu? É. É... Menino bom demais. O Gustavo falou. Um abraço, Pô, Gustavo. Ó. Gustavo Obrigado, é isso aí. e Maier, sempre presente aqui. Nosso Irmão lá do IPPB, o pessoal do IPPB sempre presente, Wanda Fonseca, muito boa tarde aí, sempre presente também, minha mãe. E então, é... o interessante dessa coisa. Desculpa questão... só fazer uma interrogação. Hum? Cara, eu sou fã do Wagner Borges, é que tu do... não tem ideia, e não conheço ele pessoalmente ainda. Poxa, nem o Saulo. Nem os... Já fiz, gravei com o Saulo, mas pessoalmente não conheço o Saulo. Não sou conheço. fã dos dois, cara. Oh, os caras estão aqui todo mês, pô. Agora. Quem sabe não dá para marcar alguma coisa em conjunto, né? Ué? Porque agora também a gente está preparando algumas coisas nesse sentido, tá? Então já está com a porta aberta. Caramba! Dá para a gente marcar, conhecer, fazer, fazer trabalhos que se, se mesclam, uhum. né? Até porque tem muitas coisas que, que são faladas que são similares, né? E, e se encaixam. Boa! Essa aqui é um lugar para a gente <laughs> é, trazer, somar, multiplicar, né? E tem o o Samuca também que é um cara que liga bastante Samuel né? já fiz um podcast com o Samuel já fez então vamos vamos ver o se o cara chegou a fazer a tirar respostas assim da onde eu achei que não tinha né? é o Samuca é, é um cara também bem assim generoso um cara bacana tá sempre aqui tá sempre dando suporte para todo mundo e essa questão aí você falou é, da, da cirurgia espiritual é, que é feita né e que às vezes a pessoa ela é beneficiada de forma a ela não intencionar, tipo, vim aqui uhum. para ser curado. Eu achei interessante esse ponto porque normalmente a gente vê as pessoas escrevendo, por exemplo, nos comentários, a cura, às vezes até terceiriza, né? Pro uhum. Meu filho, tal, coloca o nome, uhum. data de nascimento, tal. É importante é isso para vibração. Uhum. Mas muitas vezes a espiritualidade também capta a vibração então uhum. desse, por exemplo, o cara tá lá tirando um sarro, mas ele tem um problema de saúde, que ele sabe que tem mas ele tá tirando um sarro porque uhum. ele nega aquilo aí o susto dele vai ser quando ele não tiver mais aquele problema, ele vai dizer, opa, da onde veio isso? E é. ele tá sendo atu... tá atuando uhum. ali, às vezes ele até, até vamos dizer assim vamos... que me surgiu, a própria espiritualidade da luz instiga aquela pessoa naquele naquela característica dela de ser um tirador de sarro uhum. a impulsioná-lo a tirar um sarrinho só para ele tá ali Sim, Talvez seja sim, esse um sim, mecanismo. Sim. Eu brinco, as pessoas dão risada assim. Nossa, Jorlete, eu não tenho medo de ofender a espiritualidade, como se a espiritualidade se ofendesse com brincadeira, né? Porque eu sou uma pessoa muito brincalhona. Mas eu chamo os mentores, eles são tudo malandro, são um bando de malandro. Né? Porque eles sabem, eles aprontam com a gente no bom sentido. Né? Ah, eu não, não quero saber, não quero saber. Eles vão lá e te trazem. Eles te trazem assim, sim, tu precisa dar conta que tu chega e eles te trouxeram. Malandragem deles. Ah, esses dias eu perguntei para o como como é, por exemplo, o processo de, de resgates. Que momento em que se resgata um espírito? Porque nós, espiritualistas, não, não, não precisamos dizer que somos muito atacados, muito. fisicamente e espiritualmente. Nós somos muito atacados. Quanto mais sério o teu trabalho, mais ataque tem. Tá? Claro que existem uh, aqueles que não são sérios que recebem muito ataque para ver se para mesmo. Né? Nem, mas vamos, vamos por partes. Uhum. O, e a gente é muito atacado. E aí, o Oikenaz me disse assim: meu filho, nós não perdemos uma única oportunidade de fazer o bem. Então, quando nós percebemos que tem um perseguidor muito afoito né, em combater aquilo, a gente permite que ele chegue. Numa palavra que tocar o íntimo dele, nós recolhemos. Aí eu disse, mas me dá um exemplo mais concreto. Ele disse, uh, um perseguidor que te acompanhou há muito tempo. Ele era irredutível ao que você falava. Aí, um dia em que você precisou ajudar alguém, né, não, vamos, não precisamos citar nomes, e aquele. Cara, foi um, um são períodos materiais que a gente anda muito apertado, né? E, e aí, eu recebi uma doação, que era exatamente o valor que eu tinha para pagar o meu aluguel. E chegou uma pessoa me procurando passando uma muita necessidade muita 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 necessidade e eu pensei não vai ter prejuízo nenhum atrasar um mês o condomínio eu peguei e passei para a quando eu fiz isso o espírito ficou assim como como e ele não vai quando ele só o como dele a espiritualidade pegou ele porque foi o único momento que ele ficou em dúvida sobre a minha ação. A dúvida é o movimento para curá-lo. Para tirar daquele estado que ele estava, completamente fixado na, na maldade, na perseguição, e dizer: como assim? Ele não está mais olhando para ele? O que está que, que acontecendo? Ele não era assim, né? perseguidores de longa data. Naquele momento, a espiritualidade recolhe. E aquele espírito tem um novo direcionamento. Porque ele teve provavelmente outras vivências contigo. Sim. Talvez condutas uhum. que tenham sido desagradáveis né, e não tenha superado. Uhum. E aí ele olhou para você e falou... Mas logo ele foi ter essa atitude é. que eu acho louvável, né? É. é, exatamente. Esse ponto, eu já ouvi alguns médiums falando sobre isso. E realmente é uma porta para quebrar. Até o até exemplo do Divaldo mesmo. Ele, mesmo ele fazendo aquele trabalho... É, com tantas pessoas, o, o espírito obsessor só foi abaixar a guarda quando a mãe dele apareceu lá. Exatamente, né? é o Máscara de Ferro. E ele achou: Não, essa daí ele não vai, não vai ajudar. Não vai. E aí foi e, justamente contrário. É, né? E aí ele pergunta: e você ama? E o Divaldo: Não, agora eu não amo. Mas eu vou amar. É e o o cara... convívio vai me trazer o sentimento. Agora eu não amo. E aí desmontou o espírito. Entende? Uh, o que Jesus pede a nós, eu falo muito de Jesus, então não se assustem, sabe? Porque realmente é, eu acho que ele é o momento, ele é a energia, que meu, é o governador do nosso órgão, então uhum. a gente não precisa falar. Como tem muita gente dizendo se Jesus fracassou ou não na missão dele, imagina se fracassou. Eu quero fracassar desse jeito. Não. Né? Se, se ele fracassou, eu quero fracassar imagina desse jeito. nós né é. e, então uh, ele ele quer a nossa ajuda ele quer a nossa transformação e, e a nossa transformação se dá através da coerência do, do dia a dia com coerência uh, Divaldo erra? Erra uh, Chico errou? Provavelmente né? Não dá para falar que sim, porque ele tá desencarnado, né? mas provavelmente sim. Uh, Francisco de Assis errou? Sim. Provavelmente sim. Nós dois erramos, pelo amor de Deus, mas mais seramos E a gente está querendo fazer. E esse é o, é o pulo é a chave para que a gente trabalhe com Jesus e a nossa medianidade seja com ele e a nossa mediunidade sendo com ele aí sim a gente está parrudo para aguentar o que tem para vir é, você até comentou sobre essa questão do errar né esses caras todos que você falou eles erraram nós seres humanos mas aí a gente pode falar eles menos erraram menos, um pouco menos né menos. tem assim aquela coisa do Chico né vamos colocar um nesses últimos séculos aqui no Brasil quem que foi que errou menos talvez seja o Chico vai vamos colocar talvez não sei, mas ele, ele é, é um dos, um dos que é, errou menos é. aí, né, porque também estava encarnado, também, também tinha as uhum. questões do mundo material, né, mas eu acho legal esse lance de sempre colocar Jesus, porque ele é uma referência no, no mundo, aqui na, no nosso hemisfério, né, na América do Sul, em geral, tem muita presença cristã. Mas também ele é uma referência em outras ordens iniciáticas, até alguns seguidores do hinduísmo mesmo. Né? Temos alguns livros aqui do, uhum. do Yogananda e tal. Tem a referência de Jesus e num, num aspecto universalista, iniciático, né? Então eu acho que Jesus ele cabe em todas as religiões, em todos os segmentos. Alguns não vão aceitar, não vão, mas não é por isso que. Que não está uhum. presente a energia ali, né? Eu acho que é bem colocado. isso, isso a gente pode ver até no povo no, no judaísmo, no povo judaico. Jesus é tido como uh, um profeta, não um Messias. Uhum. Mas eles reconhecem Jesus. A existência, né? A existência. Ele é um dos profetas. Uhum. Né? É, eles até falam, a gente considera ele como um primo, como um parente, né? É. Por, por ser, né? Mas não, não tem um reconhecimento, acho que, da figura de mestre mesmo, é, não, né? Não, não. Eles ainda aguardam a chegada do, do ah, Messias, né? Aguardam. E ainda nesse, nessa questão da é, da mediunidade, da, da cura, da, do processo que é feito, o Tiago Landis falou que é um negócio legal. Um se o Brasil é coração do mundo, pátria do Evangelho, Minas seria como chakra humeral, né? Porque tem muitos médiums em Minas, é verdade. E ah, é impressionante. Impressionante, Minas Gerais, o que surge de médium lá e tudo vai se con, uh, uh, congregando ao seu redor. Né? Claro que São Paulo tem muitos, claro que Rio de Janeiro tem muitos, mas uh, o advento uh, da mediunidade, Minas, foi e é um grande núcleo, um grande centro. A energia da, daquele estado, né? inclusive. A Tânia veio aqui, ela falou muito sobre é, cidades intraterrenas, sobre uhum. magnetismo e tal. E eu acho que em Minas Gerais ela, ele tem muito esse magnetismo, muito, muito essa questão que quando você chega lá, as pessoas que trabalham lá, elas sentem um oculto ali é, vibrando. Então, é, talvez por isso as almas estão encarnado lá uhum. para poder ter uma frequência também mais favorável para alguns tipos de trabalho, né? E, e falar em Tânia, deixa eu dar um recado aqui sobre a Tânia. É, a Tânia Baialardi tem um canal oficial que está aqui na descrição. Ela fala sobre numerologia cabalística, sobre espiritualidade, sobre cidades intraterrenas. Ela tem um trabalho amplo também no sul, ela é conterrânea do, do Jordelei, é, são de outras, são de cidades diferentes, né? E eu quero falar a respeito da numerologia cabalística, que é um estudo que ele é realizado há mais de 12 mil anos. Ele pertence a várias ordens iniciáticas. Muitas pessoas recorrem à numerologia cabalística para dar uma vibração diferente no nome, para dar uma vibração diferente, de repente, em um trabalho. E tudo isso vinculado à data de nascimento, tudo isso vinculado ao propósito que se estabelece, pode trazer a diferença. Para você conhecer mais sobre o trabalho da Tânia, o canal oficial dela com as lives vai estar tá aqui na descrição peço que você se inscreva, porque tem conteúdos muito bacanas, e tem o canal de cortes, toda terça e quinta vão ter cortes da Tânia em vários programas que ela participou, inclusive aqui no Filhos do Todo, E também está na descrição, então são dois canais muito legais para você acompanhar, e temos aqui o contato dela também, que é, está aqui na tela, que é o um. Ou o Instagram da Tânia Bayalard. Você que quer uma análise exclusiva dentro do, do critério da numerologia cabalística, é, você pode observar aí no, no mundo artístico, no mundo é, das pessoas que estão aí na mídia também, né? Que é o, é o maior exemplo que se dá. Muitas pessoas trocam de nome e conseguem objetivos diferenciados. Tudo com uma análise específica através desse trabalho é, milenário. Então vale a pena se você quer conhecer mais sobre o trabalho da Tânia tá aqui na descrição os contatos para que você possa é, dar esse upgrade na tua vida e vamos lá falando aí tê, voltando a falar sobre essa questão da cura engraçado né muitas pessoas falam do Arigó é, do, do João de Deus e eu realmente olho para esses dois é, médiums com a percepção que sim eram dois médiums e tinham mediunidade muito forte muito forte Porém, é, tem, tem polêmicas que envolvem o nome do Arigó, talvez bem, bem, bem menos, e a polêmica recente que, que envolve uhum. o nome do, do João de Deus, que ficou conhecida aí, uhum. é, com várias provas. Mas eu acredito o seguinte: as pessoas elas têm. É, elas, elas gostam de ver a bola levantada para elas poderem cortar. Uhum. Principalmente pessoas opositoras ao Espiritismo, ou então à espiritualidade em geral, Umbanda, Candomblé, religiões mais. Espiritualistas e não consegue entender que foi aquilo que você falou. O problema não foi a espiritualidade que ele estava utilizando para cirurgias com boa intenção, que foram muitas. Foi o momento que ele deixou o, o ser humano, através da, das questões que ele tinha, as fraquezas que ele tinha, passar à frente e uhum. aí a coisa desandou, né? Uhum. Exatamente. E eu estive frente com João de Deus. Porque teve uma época que eu quando eu comecei a fazer cirurgias espirituais, e a primeira coisa que eu disse ao Lázaro quando ele chegou, e me com dizendo, ó, oh, a gente vai fazer, a gente vai operar. E eu falei: "Tudo bem, sem cortes. Eu aceito trabalhar sem cortes." E aí ele disse que tudo bem, que ele tinha se preparado exatamente para fazer um trabalho sem cortes. Mas isso eu não estou criticando quem corta. Uhum. Não. Mas eu não queria, para minha mediunidade, estar envolvido com isso. Livre-arbítrio. Se o espírito quer, tudo bem. Se o espírito não quer, tá tudo bem também. O... Porque é uma decisão nossa. Então eu ia visitar todo, todos os médiuns que diziam, ó, oh, tem cirurgias espirituais. Eu ia visitar porque eu tinha muita dúvida sobre a minha mediunidade. Cara, eu era um músico eu viajava uh, tocando vigia de terno e gravata, de smoking, de casaca, por exemplo, tem concerto que era de terno, tem concerto que era de casaca, rabão de pinguim, borboletinha branca, tinha concerto que era smoking. Então, tu andava sempre num, numa vitrine muito delicada. Porque, infelizmente, na música, que é uma benção, existe muito ego existe muito o meio artístico é um mundo da vaidade eu eu chamo do palco da vaidade e tu consegui desvincular-se deste ambiente para seguir um trabalho é, completamente fora dos ou seja nos bastidores né? trabalhar com imaginação dos bastidores isso era para mim era muito delicado e eu não sabia como transitar pelos dois mundos então eu buscava muito e estava já com uma clara bem aberta, e eu disse: ah, o, o João de Deus vai estar no Rio Grande do Sul, que ele tinha um, uma filial lá que, não existe, que nada mais existe, mas lá, lá muito menos, muito antes dos escândalos. E aí eu cheguei lá para conhecer e tinha, cara, fila de 3 mil pessoas para passar por ele. E eu olhei aquela força assim, eu disse: caramba, quanta luz que tem aqui. Porque tinha muita luz naquele negócio. Cara. Era muito espírito chegando, saindo, assim, uma luz mesmo, luz muito forte. Tá. Aí começou o trabalho, me saiu João de Deus de dentro do salão, numa pompa e numa circunstância assim, né? E eu disse: ah, ferrou, né? Ferrou, o médico se perdeu. Na hora eu pensei: o médico se perdeu, ou vai se perder. E eu disse, bem, mas eu vim aqui eu vou conhecer. Como que pode estar curando e ele está agindo desse jeito? Porque ele acoplava e saía com um monte de gente filmando ele tudo, caminhando no meio das pessoas. Não, não falava com ninguém só caminhando. Ou seja, não tinha nada ligado à cirurgia espiritual naquele momento. Né? Tipo um show. Era um show. E isso, a espiritualidade não quer isso. Né? A espiritualidade não quer aparecer. E aí eu disse, tá, mas. Para toda essa luz aqui, aonde está sendo direcionada? E aí eu entro no barracão, no galpão que era. Eram três salas. Então tu entrava numa sala que era tipo um, um filtro, aspas, né? Era um filtro. Ali tinha mais de 100 médiums sentados em oração. Aí tu entrava no salão, ele sentado numa cadeira que parecia um trono. Pessoas em volta, médiums em volta, e na frente dele mais uns 50, 100 médiums sentados rezando. Aí tu saía dele e ia para outra sala, tinha mais 100 médiums, no mínimo, dando passe em oração. Ficou muito claro, os médiums curavam. Era a egrégora que apareceu estabeleceu igreja. ali é. com, com outros trabalhadores. É. E a espiritualidade não se importava em tê-lo ali. Porque ele virou o ícone, né? É. Então, as pessoas iam. Mas quem estava curando era todo aquele monte de pessoas que tinham uma fé inabalável no que estava acontecendo. Tanto é que ainda na cidade lá, né? Uh, me, falha, me falta o nome agora. E ocorre os médiuns ainda estão mantendo, com curas até hoje. Mas aí não estão não mais vinculados ao nome do jogo. Não, porque ele está preso até, né? Uhum. Mas continua ocorrendo. Né? Veja, uh, a espiritualidade se valendo uma vez mais de algo para beneficiar outros. Eu não estou falando da, daqueles que sofreram, não, não. Isso aí é completamente errado, tudo. Mas eu tô, estou tô mostrando o lado bom. Que ocorreu ao uhum. redor, entende? E a gente precisa separar muito, porque senão a gente vai acabar levando pancada por dizer, ah, mas tu tá defendendo. Não, não tô defendendo. Não, uh, aqui se faz, aqui se paga. Né? É a lei do retorno. Então, mas muitas pessoas foram beneficiadas, não por ele apenas, Pela mas equipe. por toda a equipe que tinha uma fé uh, que nós não temos. Veja, se nós estamos num lugar e o cara que está liderando está levando pancada, a gente vai ficar, será? Mas e se for verdade? Ou seja, a gente já está quebrando a corrente. E aquelas pessoas não estavam nem aí para aquilo, eles estavam lá em nome de Deus, em nome de Jesus, em nome da fé. E não eram espíritas, eram católicos, eram evangélicos, eram bandistas, eram cantomblecistas que estavam lá sentados rezando para curar a pessoa, cara. Pessoas que estavam dispostas a trabalhar, né? É, e a espiritualidade aproveitando o momento. Tu que ajuda, nós te damos, se entrega. E aí, no caso, pelo que você falou, pela percepção, é meio que tipo: é, uma hora vai cair a casa para ele, é mas o, o, o restante tá, tá aqui, tá com responsabilidade e vamos procurar ajudar as outras pessoas que estão aqui com essa equipe. É, As milhares de pessoas que foram socorridas foram socorridas. Pela equipe. Pela equipe. Cara, interessante essa sua colocação, Eu nunca tinha ouvido alguém explanar dessa forma. E é, até essa questão de sem cortes, você me falou, porque quando, assim, há muito tempo atrás, né, quando, quando começou a se difundir a questão da cirurgia espiritual, via-se muito as reportagens com incisões, tal, cortes, uhum. E é um pouco impactante, né? É. E, assim, dependendo de, da pessoa que tiver de repente, uma certa sensibilidade a certas coisas, a pessoa fica um pouco assustada, né? Claro que também é relatado várias curas e tal. Mas me chama bastante atenção é, essa técnica que você mencionou, que os mentores prepararam. Seria sem o corte? Seria uhum. uma outra. envolvendo frequências, então, uhum. é isso? exatamente os cortes ocorrem nos corpos espirituais hum. no corpo no corpo físico tanto é que muitos irmãos que passam por cirurgias espirituais quando desencarnarem poderão ver nos corpos espirituais as cicatrizes por exemplo existem eu não é muito ruim a gente contar relatos que chegam para nós do nosso trabalho porque vai dizer ah tá querendo se promover e eu não quero mas chegam relatos dos mais impressionantes por exemplo cura de hepatite C da pessoa mandar o raio X tem o um raio X de como era antes e como está agora hepatite C cara não tem cura Uh, pessoas, que castiga muita pessoa. É, pessoas que tinham uh, 20, 15, 20 dias de vida dado pela medicina internada no hospital. De ir, esse caso, eu fui ao hospital para fazer a conversa com ela, porque ela queria me dar um abraço, pelo menos antes de morrer. A pessoa tá viva até hoje. Na hora lá, ela cheguei, ela tava o mentor Lázaro. E quando eu entro no hospital, ele diz: Ó, oh, você vai operar. E eu disse: Tu tá louco, né, cara? Entra um médico, entra um enfermeiro aqui, eu estou incorporado, está louco. E ele disse, não, nós vamos operar, pode fechar a porta que a gente vai operar. E ele foi lá e resolveu o problema. A mulher está viva até hoje, já tem oito anos isso. Tinha 20 dias de vida, já tinham chamado os familiares para se despedir de todo mundo. E aí, nessa hora, que os médicos entram naquela questão, né? Não temos mais explicação, né? É. Depende do, do o médico. Tem médico que é espiritualista, tem vários, é, mas tem. quando o médico não é. E aí, ele fica como, né? É, tinha um amigo meu que era ciclista em Santa Maria. Ele era farmacêutico. O cara era cético. O cara era cético. E ele tava com pedra na vesícula e pedra no rim. Uma delas no canal. Nossa, cara, assim. te juro. Aí, uh, não sei quem avisou eles: ó, oh, tá tendo cirurgia espiritual lá com o Jordelei, lá, lá no lar de Juliano. E ele foi. Te juro, ele não conseguia caminhar, ele chegou de arrasto, e aí ele disse, a cirurgia está marcada para amanhã às 10 horas da manhã. Né? Sentou na cadeira e o mentor Lázaro convidou todos os médicos, ó, você visualize isso, você direcione para isso, você... ele disse, ó, cada um cuide de um setor. É, e eu lembro que ele disse muito bem, ó, a gente vai mandar, um, tu vai pensar na luz azul, e ele começou com cromoterapias, né, e, e vai tudo pelo canal da uretra dele. Nós vamos entrar a energia pelo canal da uretra. E, e aí o Lázaro começou a operar. E isso, tudo, tudo astral? Tudo astral, né, claro, eu estava acoplado no, no Lázaro, né, e ele sentado numa cadeira ali fazendo tudo. E a gente não se deu conta que a cirurgia demorou 20 a 30 minutos. Foi a mais longa que eu já fiz até hoje. Ele foi para casa caminhando e a gente não se deu conta. Porque ele chegou de arrasto e ele foi caminhando. Aí quando ele chegou em casa, ele me mandou uma mensagem. Jordelei, me desculpa tudo que eu te critiquei. Né? Hoje eu vi, não quer dizer que eu acredite. Mas eu vi, eu vi a seriedade que tu te coloca com aquilo a gente só pedalava, né? ficar Porque quem vai pedalar não fica falando de Jesus, de espiritualidade. Fica xingando a subida que não termina muito, a curva que desequilibrou que caiu, te ralou todo, cara. Pensando em comer é... um prato depois. Um prato né? de massa, quem tá pedalando tá pensando nisso, né? E e aí no dia seguinte é isso, a grande surpresa. Ele chega caminhando no hospital super bem, dando risada. O médico disse: "Como assim? Ontem tu tava acabado. Tu não pode, não tem que a pedra saiu do lugar. E ele disse: Não sei, eu só me sinto bem. Vamos tirar o raio-x antes de, de internar e entrar para a cirurgia, porque estava marcado, bloco cirúrgico tudo. Nenhuma, não existia mais uma única pedra nele. E aí como tu explica isso, cara?" é, nós totalmente espiritual, não tem não tem é. muito. Que, eu acho assim, a gente tinha que ter primeiro esse viés espiritual, né? Não é uma hora uhum. a gente chegar nesse ponto, né? Porque é, é assim, o, quando chega no inexplicável, as pessoas precisam se abrir para isso. E, e nesse caso aí, o, o médico deve ter ficado como. Sim, aí ele falou, não, eu fui num amigo meu, o cara incorporou um médico, operou Ontem, essa noite, tô assim. E o cara disse, olha, eu não sei o que aconteceu, mas aconteceu. A Shirley colocou um comentário aqui, ela, ela gostaria de saber como que ela pode ser atendida, como funciona para Tá, nós temos a, hoje, canal Jordelei dos Santos, online, né, às 19 horas e 30 minutos. Uma Todo hora dia. de live, toda segunda-feira, no segunda. canal Jordelei. Tá. E no canal Portal Paz, toda sexta-feira, às 19 horas. São lives com os mentores e ali ocorre as cirurgias nesse processo. Porque veja que lá no início tu botou assim, as pessoas colocam, a ah, cirurgia para fulano, fulano, tá? Uhum. Pode fazer isso? Claro que pode. Mas precisa a, o consentimento da pessoa que tu vai botar o nome. Uhum. Por quê? Realmente a espiritualidade irá visitar as pessoas à noite. Eles irão. O e aí? Eu botei o teu nome lá na, na lista, mas eu não falei contigo. Aí hoje de noite tu tem um, um futebol e vai tomar uma cerveja, vai tomar um show e a espiritualidade vai estar do teu lado esperando tu ir deitar, dormi, não oração. cuidou, não fez oração, não fez nada, não vai funcionar. Tu não tu não está de resguardo para o trabalho. Né? Amanhã, mas amanhã eu tenho o, uma maratona para correr. Não, tu não vai correr maratona amanhã porque tu vai te arrebentar. Então, as pessoas precisam entender que cirurgias espirituais não é eu fiz e oba-oba. Não, existe antes, durante e depois. Uhum. São pelo menos três dias sem carne, sem bebida e sem esforço. Relação sexual também. Também não. São três dias. né? São os preceitos. Veja quando a gente fala de. Uhum. de... Quando a gente vai para um terreiro, a gente faz um preceito, ela faz um ebó. Uhum. Sete dias de preceito. Exato. Posterior. E não pode muita coisa. Frutos do mar é bom evitar. né? Uh, então, tem um monte de situações onde a gente tomar cuidado. Não é simplesmente chegar e fiz e amanhã eu faço o que eu quiser. Uhum. Meu pai passou por isso. Meu pai fez uma cirurgia numa segunda noite dessas assistindo. E no dia seguinte resolveu acordar cedo para ir caminhar. Atividade física. Era a primeira lomba que ele pegou lá em Getúlio Vargas, disse que ele sentiu abrir tudo na barriga dele. E ele disse: Vou voltar. Diz que voltou quase assim, andando que nem tartaruga, assim, zero por hora. E aí ficou deitado o dia inteiro. Na, assim, na é barriga. É, e aí? nem eu sabia que meu pai tinha sido operado a espiritualidade vai e opera. Né? ele interessante isso cara isso está muito interessante porque assim é uma são interesses até pessoais eu vejo que o pessoal também tem muitos interesses em relação a isso é, então por exemplo a pessoa que está acompanhando aqui ela tá precisando ela tá sentindo uhum. que ela quer participar ela decidiu hoje hoje você vai hoje. ter um conteúdo inclusive. hoje uhum. é, hoje ela Tá vendo agora comendo carne, se ela não tá no preceito, ela pode participar pode. e o depois, que é o mais pode, importante? Pode, pode participar. Pode, o preceito sim. posterior seria. O posterior é mais mais delicado do que. Porque terão, hoje a cirurgia, amanhã eles vão te visitar porque terão os curativos. Tem os curativos, Tem ah, todo tá. o processo que vai indo, né? E, e isso é muito importante. Ah, tem um, um outro ponto que eles estavam aqui falando. Ah, obrigado. O... Existem duas, dois, duas vertentes diferentes. Existe o jordelei médium uhum. né? e existe o jordelei terapeuta, né? porque eu também sou terapeuta holístico. Estou fazendo mais uns cursos agora, então eu trabalho com mesa radiônica, eu trabalho com, com reiki. Estou uh, terminando agora um, um curso de coaching também. Né? Então, tem muitas coisas que eu faço. E eu faço tratamentos, atendimentos. Até que lá em todas as descrições tem tratamento com o Jordelei. Não é o médium Jordelei, é o terapeuta Jordelei. Né? E o trabalho com o terapeuta Jordelei tem um custo. Porque é o meu trabalho. Né? A espiritualidade ajuda? A espiritualidade ajuda tudo. Todos os lugares. Mas, então tem que separar isso, porque senão as pessoas dizem assim: ah, mas o médium cobra. Não, o médium não cobra. Todo o conteúdo mediúnico meu é gratuito. Não há um único centavo cobrado pelo trabalho mediúnico. Claro que a gente tem lá uma chave de Pix para receber doação, né? claro que a gente tem isso. Contribuições. Preço por trabalho por conteúdo nosso não existe absolutamente nada. Quando vê alguma coisa, aí nós estamos falando do terapeuta Jordelei, que é outra coisa à parte. Precisamos falar disso, porque senão as pessoas confundem as coisas. Completamente. É, assim, eu me identifico também, também sou terapeuta, é, e tenho muitos amigos que são também médiums e terapeutas. Por quê? Porque chega num ponto da nossa vida que, que nem você falou, você é músico tal, você precisou fazer uma escolha. Então, poxa. Você tem que pagar as suas contas também uhum. e você precisa trabalhar com alguma coisa que também faça sentido. Então, acho que o mais próximo de uma espiritualidade que possa ser uma profissão é o terapeuta, é o né? E você pode ajudar as pessoas, só que daí é uma, é uma força de trabalho, uhum. as pessoas têm que entender isso. O trabalho mediúnico, você vai numa casa, num centro de umbanda, ali é mediúnico. Uhum mas uhum. tem a força de trabalho também é. do, da pessoa física, né? É. E acompanhando os nossos canais, veja, são dois canais, tem que produzir conteúdo para dois canais, exato, é, que é o canal do Jordelei e o canal Portal Paz. E hoje está já bem estruturado até o Portal Paz Jordelei. ainda a gente está movimentando e entendendo qual a dinâmica a seguir ali. Mas acompanhando os canais, você vai ver a gente faz muito evento presencial por exemplo, a gente terminou agora no sábado um evento presencial do Portal Paz foi aonde a gente estreou e apresentou essa camisa peço perdão mas eu não trouxe ah no carro eu tenho tenho no carro eu te apresentei depois né vocês com os livros que nós publicamos o Portal Paz tem livros publicados ah, com o primeiro livro que é ah, as 50 primeiras lives do Portal Paz transcritas e publicadas. Nossa, que legal isso. É, e agora já tem as próximas, que a gente já está quase em 150 lives, quase para três livros já, e novas publicações. E ainda nós temos os médios, os trabalhadores do Portal Paz, que estão em desenvolvimento, porque nós temos um trabalho de desenvolvimento mediúnico também online, e eles estão recebendo mensagens lindíssimas. Um deles é um dos principais, hoje, apoiadores e trabalhadores do Portal Pass, que é o Fábio Martins. Ele, uh, sobre incentivos de todos nós ali, ele começou a psicografar de um irmão chamado Marco Túlio e outros espíritos. E tem um outro livro publicado. Então, o Portal Pass publicou o livro das lives e o livro das mensagens do do, do, do Marco Túlio. Psicografias de um médium. Uh, o livro físico é cobrado e se a pessoa não quer o livro físico ela vai lá no portal paz.org e baixa gratuitamente os livros PDF né É, Por que, que então um é cobrado porque tem um custo para imprimir Sim né? material né É e, e esse, esse é o processo que a gente está tentando fazer de abranger todos os caminhos possíveis para que possa realmente fazer uma mudança na vida das pessoas hoje o tem médiums no Canadá Portugal, uh, Estados Unidos, Brasil lotado, que mandam mensagem para nós, que são trabalhadores voluntários do Portal Paz. Estão e estão difundindo isso pelos quatro cantos do mundo. Né? Exatamente. Agora imagina assim, ó, quando que o lei fisicamente poderá ir, por exemplo, para Portugal, fazer um trabalho e fazer um desenvolvimento mediúnico lá? Por enquanto não tem data. Então aquele médium vai ficar abandonado, aquela pessoa vai ficar abandonada. Nesse ponto, volto a frisar a importância da internet. Abriu portas. Muitas portas, e, e inclusive essa questão aí do, das pessoas participarem online, eu acredito assim. Às vezes a pessoa também deve acontecer muito, né? Você, você abriu o canal, a pessoa quer ser curada, ela está ela ali disposta a isso. Mas ela não quer colocar nome, não quer colocar dados dela, sei lá. Às vezes é uma pessoa conhecida, uhum. às vezes é uma pessoa que uhum. tem as reservas dela. Uhum. Só o fato dela de estar intencionando ali também já vale. Vale. É o vale. que vale, né? Vale, vale sim. Vale tá. sim. É porque às vezes as pessoas elas podem ter esse tipo uhum. de dúvidas. até o pessoal escrevendo aqui nos é, comentários. E tem um dos pontos que a gente tomou esse cuidado também. No o nosso site lá ele tem vários mecanismos. Tem um lugar que é para pedir cartas. Né, de psicografias tem um lugar que é para pedir radiação a radiação é onde a pessoa pode ir lá de preencher a, a, os dados na, na fichinha ali e ninguém vai ter acesso a, a isso a não ser o trabalhador responsável por organizar os nomes e ali toda terça-feira né, após o nosso evangelho no lar que estamos chegando perto do evangelho 100 100 semanas de evangelho que é um projeto muito lindo que eu sempre quis fazer nós temos a irradiação, onde reúne 36 pessoas e a gente direciona a energia para aqueles nomes que estão lá. Pets, encarnados, desencarnados, tudo. Então, é, um, é realmente um centro espírita virtual. Um centro espírita virtual. Opa, a Tânia tá aqui, ô Tânia. Um abraço, a gente falou de você agora há pouco aí, se apareceu. O pessoal aí que escutou. Não morre tão cedo. É. Vai lá conferir o trabalho dela que a gente expôs aí agora há pouco com bastante. É, qualidade aí é, tem uma pergunta aqui é que foi feita que é a seguinte é, eu sou o amor para curar doença da alma também precisa dos mesmos resguardos sim eu diria que ainda mais resguardos quando nós tiramos o prazer de o, o prazer momentâneo nosso é porque nós estamos nos comprometendo com algo. O resguardo ele é muito mais para dizer a nós mesmos que nós estamos querendo a todo custo, a todo a toda entrega, melhor, não a todo custo, a toda entrega aquele benefício. Então, é uma maneira de você dizer a você mesmo, eu realmente estou querendo me curar. Não importa se é físico ou espiritual, e eu me entrego a isso. O resguardo é uma entrega para ti mesmo. Porque uhum, às vezes tem, tem doenças que são espirituais, são processos de obsessão, né? Até mesmo doenças que se manifestam fisicamente, né? Uhum. E aí é que o trabalho também, ele, ele visa... Vamos supor, a pessoa tá com um problema físico lá, que nem uma uhum. cirurgia, algum problema no fígado tal, que você falou que, que é muito uhum. notório. Mas às vezes o processo de drenagem energética daquela pessoa desestabilizou a energia naquele lugar, né? Exatamente. E aí encaminha-se até o obsessor, uhum. alguém que está drenando a pessoa e aí vai melhorando. É. E a obsessão, ela tem a direta e a indireta, né? A direta é aquela que realmente o espírito está ali porque tem um compromisso conosco e ele vai ter que estar ali até que se rompa esse ciclo. E a indireta é aquela que é se aproveita. Veja, por exemplo, a gente está caminhando numa praça, em um lugar, e tem um cara fazendo um show. E aí no final do show ele vai fazer uma doação. Eu não queria nada de show e não queria nada daquilo, mas eu olhei aquilo e ah, me chamou a atenção, eu vou ficar. E eu permaneço ali. Essa é a obsessão indireta, é um exemplo mais uhum. objetivo. Assim. Às vezes a pessoa está passando num lugar e tu tem uma energia por um buraco áurico, por alguma coisa que desestabilizou emocionalmente, e tu tá dispersando muita energia espiritual pelos teus corpos espirituais. E os espíritos vêm e diz: Nossa, alimento. E ele se gruda-te até sorver todo o alimento. Às vezes ele gosta tanto de estar contigo que ele não vai embora. E a obsessão indireta passa a ser obsessão direta. E então a, é a mesma coisa. O preceito, o cuidado a nossa querida irmã ou irmão é com você é para você e não para a espiritualidade ah esse ponto aí que você tocou é, é bem interessante muita gente fala sobre isso que às vezes o médium a pessoa é médium não tá andando né não quer trabalhar como médium mas é médium não tem como escapar essa energia dela o outro ali que está sofrendo precisa daquilo e aí a pessoa sofre a pessoa fica em depressão a pessoa fica eufórica porque não é que o obsessor quer acabar com ela, o obsessor está só, né, puxando aquilo que ele precisa para se manter. É. Legal. Tem algumas perguntas aqui, eu vou, eu vou ler porque o pessoal está perguntando aqui, mas antes eu gostaria de falar sobre 32 formações terapêuticas que você pode acessar. Tá? São 32 formações terapêuticas, é, conhecimento aí que você pode adquirir através do portal Prosperidade, que oferece... Uma gama de cursos aí, é, desde tarô, baralho cigano, PNL, também oferece a radiestesia, cromoterapia. É conhecimento para você adquirir no teu dia e, de repente, também poder trabalhar nessa área de atuação. Então, é, o site da, do Portal Prosperidade, é, com o link que está aqui na descrição... Vai garantir que você possa ter acesso a essas 32 terapias pelo preço de uma. 32 formações, não é a terapia. Você vai se formar, ter o conhecimento é, nessas terapias pelo preço de uma. E aí você pode acessar aqui na descrição, como é, você pode ver, e ter aí esse conhecimento. Portal Prosperidade, mas se você acessar por esse link que está aqui na nossa descrição, é, você vai ter um, um benefício aí. É, em, em conseguir essas 32 terapias e conhecimentos específicos. Então, vale muito a pena para quem quer se aperfeiçoar, para quem quer futuramente trabalhar nesse ramo terapêutico, né? que hoje em dia também é primordial, e não só para trabalhar, também como conhecimento na tua vida, é, para você também melhorar o teu dia a dia e as pessoas que estão ao teu redor. Então, vale muito a pena, é só acessar aqui o portal Prosperidade. É, na descrição e, e ter acesso aí a mais conhecimentos e informações sobre essas 32 terapias. Beleza, pessoal? Vamos lá então é, falar sobre. Tem aí também para colocar no, no rodapé também, né? Se precisar, o, o, nome, o, o nome do link e tal. Tem aqui uma pergunta que eu vou, vou fazer aqui da Doce Realidade. Quem for participar da cirurgia de hoje já será tratado de alguma forma? É... Ah, ele, tinha, ele já, já comentou sobre isso. Ou precisa de preparos é, das carnes, entre outros evitados. Não, né? Você já tinha falado. É, não. Então, para iniciar, já. Só chegar lá hoje à noite que tá tudo certo. E aí, por exemplo, é... depende, tem casos e casos, né? Ou, às vezes a pessoa está um pouco mais debilitada, que nem você falou, tem caso da pessoa tá no hospital e ter sido já beneficiada. E às vezes a pessoa está em casa lá, fazendo tratamento, tá debilitada, mas está uhum. em casa e tal. E três dias de resguardo é, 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 é o que se pede, por exemplo. É o mínimo, de, né? Sem fazer força. É. Quando é presencial, que é o espírito que dá o, a, a recomendação, eu já vi ele dar doze dias. doze dias, Por exemplo, uhum. de, de evitar fazer certas é. coisas. É. Comer Aí ele tal. passa: ó, isso, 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 isso não pode. Tá. Então, é para o pessoal tirar todas as dúvidas aqui, que o pessoal fica com bastante dúvida. A Eloane perguntou também algo interessante aqui. Ela quer saber o que, o que ocasiona essas doenças da alma. Ah. Nervosismo, ansiedade. Claro que isso já é consequência da doença na alma, tá? E, mas a gente tem que entender, assim, vamos. Eu não vou aprofundar um conhecimento, mas eu vou usar um conhecimento mínimo e básico. Sete corpos espirituais. Eu sei que é muito mais. Tá? Que fique muito claro. Mas vamos, vamos começar por sete. Sete corpos espirituais. Uh, que a gente vem do corpo sutil ao corpo denso, a matéria. Toda a doença espiritual, a grande maioria delas, elas começam a se manifestar por distúrbios nos corpos mais sutis. E à medida que nós vamos continuando com algumas uh, dependências nossas. Porque qual é o caminho da cura? É simples reforma interior. Ser melhor a cada dia. E é aí, nesse ponto, que eu preciso reforçar a Joana de Angeles. Que ela diz: nós vivemos o auge da nossa evolução espiritual. Nós nunca estivemos tão iluminados como estamos agora. Ela está falando de ordem individual ao falar isso. Então, hoje, você, eu, todo mundo está vivendo o auge, o ápice de tudo que já viveu espiritualmente. Mas nós temos inúmeras arestas a cuidar. E a gente vê aonde? Na vontade, às vezes, de destilar um veneno. Na, na vontade de xingar. Na vontade de mandar a... Inúmeros lugares que nesse momento precisaria de bi durante um corte no trânsito, durante um grupo de WhatsApp que a gente vai ali e não concorda com a ideia de alguém. Né? Por que aquilo me incomoda? E por que, que eu tenho que xingar? E por que, que minha ideia tem que ser prevalecer? Ou seja, arestas que nós precisamos trabalhar, que são nada mais do que uh, falhas morais. Nossas. Então, as nossas falhas morais elas ficam impressas em nós, como espíritos reencarnantes. E todas essas falhas morais elas vibram e ecoam em alguma região, em alguma célula do, do corpo físico. Então, quando a gente começa a ter muitas coisas, e que eu escuto, cara, que eu escuto é assim, eu sou assim. E não adianta. Cara, não, não, não é, não é. Isso é teimosia, isso não é. E não tem que ter orgulho, tem que ter vergonha de dizer que é assim. Ah, eu sou assim, tenha vergonha disso, não tem orgulho de ser assim. Né? Porque até as paredes mudam de cor e a gente não muda, entende? Então, pensar desse jeito, isso são mostras, amostragens das nossas deficiências morais uma pessoa que conviveu muito tempo ou um período determinado, período de tempo com alguém, aí por, por incompatibilidade entre A e B um dos dois passa a ser demônio e aí fala para todo mundo, aberto aos quatro cantos que aquele é a pessoa, um demônio e é, demônio não, uh, vocês entenderam o que eu tô falando né? a pessoa passa a ser a pior pessoa do mundo passa, mas é, pra todo mundo 30 anos pra é. pessoa para todo mundo, mas porém o conflito era só entre A e B entre C, D e alfabeto todo nunca vai ter aquilo mas a pessoa vai lá e fala é por que é, é, fez isso? Né? deficiências morais a espiritualidade nos ensina que a evolução segue dois ciclos primeiros a evolução intelectual que é muito rápida e veloz e a, e a evolução moral, que é lenta e não acompanha a intelectual. Então a gente tem uma capacidade de desenvolver muito o intelecto e pouco a moral, porque a moral a gente vai ter que trabalhar nas nossas entranhas naquilo que realmente nos incomoda. Por exemplo, eu sei que eu tenho o hábito de falar mal de alguém. Então eu vou trabalhar tudo o resto e isso eu vou esconder. Porque eu não quero mudar isso. Ah, mas isso é difícil. Nenhuma transformação é fácil. E veja que no Evangelho segundo o Espiritismo, uh, os Espíritos dizem lá em uma. Da, me falta o capítulo, uh, mas não importa. Na obra está. As maiores transformações espirituais são aquelas que ocorrem entre você e Deus. Você e o Criador, onde ninguém vai ver a mudança e ninguém vai perceber a mudança, a não ser você e o Criador. Uma vez que eu te firo, vou te ferir uh, verbalmente, a visão que tu vai ter de mim, cara estúpido, cara idiota, cara, e a gente vai começar a pensar um monte de coisa. Dez anos depois. Eu posso ter me transformado completamente e estar extremamente arrependido daquilo que eu fiz. Uhum. Mas a tua visão sobre mim continuará sendo. Então, essa transformação interna é essa que a espiritualidade nos diz que é entre você e Deus, a evolução moral. Esta que limpa os nossos corpos espirituais e essa que nos coloca em condições mais elevadas de contato com a espiritualidade. Então, reforma íntima é indispensável para tudo, desde o processo da cura, desde o processo da mediunidade e acima de tudo, ser um ser de luz. Esse processo é, como você falou do das pessoas, elas dizem hoje, é, eu tô assim, vou continuar desse jeito e tal, e a gente fala sobre reencarnação, sobre outras experiências, né? Então mas anteriormente, provavelmente você tinha isso de uma forma mais potencializada Nossa. até, né? Uma outra encarnação. <laughs> nessa. Se nessa tá assim, né? Se nessa pessoa tá assim, ela tem que olhar, e falar, poxa, tô no meu melhor momento mesmo, assim. Acho que é, é um grande estímulo para a pessoa poder uhum. melhorar. E a gente vê exemplos de monte, né? Você contou a tua história, tem a minha, tem a dela, tem a dele, de como a espiritualidade bate na porta. Quando ela bateu na tua porta, você contou foram vários obstáculos na minha também, na, de outras pessoas também, adolescência tal, há uma revolta, uhum. a, a gente está numa situação às vezes meio conturbada e aí chega no momento que você se viu, né, uhum. em cima da espiritualidade trabalhando com isso uhum. e direcionando para isso. Ou seja, se você fosse se pegar na personalidade que você tinha antes e afirmasse que de jeito nenhum você ia mudar o trabalho não ia ter sido desenvolvido, então claro para todo mundo não. pode acontecer, né? Nossa, e eu tenho tido. eu sou grato à espiritualidade por isso. Ontem, por exemplo, eu fui em Budas Artes, num barracão de candomblé. Mas eu não fui para o trabalho. Eu fui lá porque eu sabia que pai Dario e a, e a, e a mãe Patrícia estariam lá com seus filhos. Terminado uma festa, já tinham fe feito a, a, a abertura e estavam lá, passando um dia. Eu fui para lá almoçar com eles. Fiquei conversando sobre espiritualidade por horas. Cheguei de manhã, saí de lá, era quase fim da tarde. Né? E, e o, que, que, o que, que eu trago isso para mim? Eu preciso todos os dias perder preconceitos. Eu preciso todos os dias. Eu tenho isso comigo. Eu preciso derrubar preconceitos todos os dias. Os meus, hum. os meus, porque tem, porque carrego eles, né? É, essa questão até que você falou achei muito bonita, porque às vezes as pessoas elas lutam, lutam, lutam para quebrar o preconceito do outro, mas melhor, melhor exemplo, qualquer que seja, né? Espiritual, do dia a dia, é você mostrar que você quebrou os teus, né? Hum. E está mostrando que é possível viver de uma forma legal e quem pudesse espelha, né? Sim, exatamente. Porque senão fica uma coisa muito é, difícil de é, da gente conseguir perpetuar, uhum. né? E aí eu acredito que é, que é dessa forma. Vamos lá, tem algumas pessoas comentando aqui. É, Ana Paula Santos, como lidar com pessoas da nossa convivência que reclamam e falam mal das outras? Essa percepção surge porque ainda. Temos esses mesmos defeitos dentro de nós que precisam ser ajustados. É, não, essas percepções surgem porque esses defeitos em nós precisam ser ajustados. Ela falou que sempre pensa nisso. Se nós vemos as pessoas reclamar e a reclamação dela nos incomoda, a gente precisa olhar aonde que a gente está reclamando. Exato. Internamente, às vezes, é, né? Porque às vezes a gente não se dá conta que reclama mas quando algo grita demais, nossa, é porque eu faço isso em algum lugar. Pode ser no trabalho, pode ser na alimentação, pode ser com o filho, com a filha, com o namorado. Em algum lugar eu tô reclamando de alguma coisa. Uhum. Então isso é Claude, né o, o qual é a minha postura? Eu reclamo. Isso fica muito claro. O Ikenaz nos trouxe um desafio assustador assim: passar sete dias sem reclamar. É um belo desafio. Ele não, ele, ele tá esse desafio há mais de mês lançado. E aí tem o Thiago, esse que ia, ia vir comigo hoje. Eu e ele a gente é um irmão, assim, praticamente. E, e aí a gente se fala. Ó, oh, amanhã eu começo de novo, <laughs> porque deu uma reclamada ali em alguma coisa. E e esse desafio tem servido principalmente para eu analisar os meus instintos. Porque nós estamos saindo de um mundo de provas e expiações e entrando no mundo de regeneração. Todo mundo está falando: ah, como é lindo falar de mundo regenerativo, como é lindo falar de transição planetária. Cara, tudo é lindo. Ah, os corpos serão mais sutis, a nossa comunicação será mais direta, mas não sei o quê. Tudo é lindo. Tá. Ótimo. Essa é a maquete. Agora a gente vai ter que ter o terreno, vai ter que bater estaca e vai ter que subir concreto. Fato. É, exatamente, porque assim, o pessoal acha que vai acordar amanhã, tipo, nossa, Olha amiga, só, cara, minha cuts. É, estou Não, vibrando cara. na 5D e Não, tal. Cara. E até a questão da reclamação, né? Quando surgiu esse desafio, você falou, nossa, mas sete dias já tá reclamando, né? Sete dias é muito difícil, é, cara. A gente já tá... Só que quando tu vê assim, opa, vou reclamar, tu consegue frear. É, você tem aquele, aquele crivo, né? Porque, por é. exemplo, você mencionou o trânsito, né? O trânsito é o lugar de você reclamar, uhum. né? Se a gente conseguir no trânsito ter já essa, esse filtro, começar né, no carro dirigindo, uhum. começar a ter, eu acho que tem um exercício legal, né? Reza, vai resmungar, reza. É. O cara ali, <laughs> meu Deus, que pessoa bacana! Ele podia é. ter é, passado na minha frente aqui, mas ele só quase encostou no meu carro, você né? Sabe o que eu tenho uhum. qual eu tenho feito? E isso eu devo. A ter conhecido pessoas incríveis que eu recomendo que você chame para conversar com elas. Claro. Pai de xumaré ele é um baiano, que pai de Santo Candomblé, o cara é uma referência mundial, uma simplicidade, uma humildade, assim, ó. o que ele tem para falar, ele fala. Eu já vi ele em festa de Candomblé parar a festa para passar o sermão. Ou de dizer para o cara, não, não, tu tá fingindo, sai daqui. Cara, assim ó, esse cara é reto, correto, e de um coração inimaginável. E o outro, pai dario, que eu fui ontem. Conhecedor, o cara me contando ontem, uh, católico, espírita, umbandista, passou por tudo e ainda conheceu o Candomblé depois. Então, tu vai conversar com ele, o cara tem uma cultura. E, e fala do amor da religião e não da religião. Ele não está só representando uma religião, mas em um contexto. Ele está tá defendendo a pessoa como se transformar numa pessoa com a sua fé. Né? E, isso, e é isso que a gente está precisando. Então eu recomendo esses dois mesmo para que tu, eu, depois eu te passo, contato, passo se passa quiser, para que tu veja assim, ó. Cara, sai, candomblé, ah, é magia e matança, ah, umbanda, ah, é saravai, não sei o que, macumba, sabe? A gente vai criando esses negócios a gente vai deixando de conhecer pessoas que são agentes transformadores das coisas. Exato. Pastores, padres, tem muita coisa linda acontecendo hoje, mas a gente precisa fazer sempre o seguinte: toda vez que eu vejo alguém reclamando ou eu vou reclamar, eu aprendi através do candomblé a abençoar. Que Abençoa. bonito isso. Eu, o Candomblé, a gente não, assim, já trouxe pessoas aqui que são da umbanda e do candomblé, mas é, eu gostaria muito de trazer uma pessoa aqui, que, que tivesse a vivência no candomblé mesmo, né, tradicional. Uhum. Eu vou pegar esse contato. Essas sim. duas referências, cara, não vai, assim, ó, tu vai me agradecer um monte. Legal, não? Vamos sim. Depois você me passa aí, vai ser legal. Ah, minha esposa escreveu assim aqui, ela costuma reclamar, né, as bagunças aí, do aí, Fael, aí. e aí ele vai gostar do off de sete dias, começando agora, ela tá aqui do lado, aqui ajudando ah, na parte técnica, é. a chefe, começando agora, hein, dá cara, mão aqui, ó. Quando eu falei aqui, eu vi que ela abriu um sorrisão é. assim e olhou, eu disse, aí ferrou, tá mexe na ferida. Ó, valendo, hein. Chegar em casa, eu quero ver começando em 3, 2, 1. Essa foi muito boa. Não? Essa eu vou gostar dessa, né? mas vale para mim também. né? Eu também não posso reclamar. Vamos lá, pessoal. Elogiando muito aqui, colocando que tem muitos aprendizados bacana. Pessoal, é, tem gente que está aqui pela primeira vez hoje. Quem está aqui pela primeira vez hoje, muito bem-vindo. Pessoal, compartilha então para os familiares, né? Nós temos é, um número de pessoas aqui assistindo e escreve teu comentário, passa para o pessoal que você quer ver bem, porque a gente vai difundindo os cortes do Jordeley. Em breve estarão também no nosso canal de cortes. É, se pesquisar Jordeley tem muitos cortes teus aí, né? Na internet. É, então tem muita coisa. O Canal de cortes também é muito importante Por quê? porque ele difunde uma mensagem que às vezes chega de uma forma propício, Então, tem o Cortes Filhos do Todo oficial, que também está aqui na descrição. Você pode se inscrever lá. Também tem o nosso Telegram, para você se cercar de possibilidades, né? Quando tiver outras entrevistas, você também recebe. O Jordelê virá, virá novas vezes aqui, os, os indicados dele, vocês ficam aí antenados. E aí, é, dentro dessas questões, por exemplo, você comentou o Candomblé. O Candomblé, uhum. eu acho muito interessante um aspecto de que eles não têm uma figura que representa o opositor a Deus, como em outras religiões uhum. a gente vê. Eu achei isso muito bonito e é uma, é uma religião muito julgada, né? Muito. Assim como a Umbanda, talvez tanto quanto ou até mais. Uhum. E, e às vezes você traz uma pessoa que, que é da Umbanda e tem muitas referências do candomblé, às vezes traz uma pessoa que é da Umbanda, não, não se pega tanto no candomblé, mas uhum. de forma indireta sempre vai ter uma influência do... É, das, dos cultos africanos, uhum. no, na Umbanda, por exemplo, que é uma, é uma prática que eu, que eu tenho bastante é, intimidade aí. E é linda, né? E é, é lindo, porque é, lindo é tanto isso quanto o Oriente, quanto uhum. as, as, os povos é, indígenas, né? Os povos nativos, as, a, as magias europeias, as uhum. práticas europeias, né? Tudo num, numa ritualística uhum. que consegue dar as mãos, né? É. Perdoe-me de interromper, mas o... quando eu voltei meu olhar para a religião afro de novo, eu me deparei com algo que eu tinha deixado de mim para trás. A felicidade. Exato. A pureza, né? A pureza. E porque, cara, não há uma única, uma única gira, não há um único trabalho sem música. E a galera dançando, cantando não ter cara isso no espiritismo a gente deixa de lado porque tudo é muito sério tudo muito formal uhum. né e aí quando eu voltei de novo para esse olhar eu fiquei olhando meu Deus do céu e agora há uma semana atrás veio o seu capa né, que é o exu capa preta e disse assim médium triste faz M médium feliz não incomoda exato e até o exu que ele vem dando aquela risada né e às vezes as pessoas falam nossa mas a risada isso não é do bem, como não é do bem? Tá rindo, Pelo amor de Deus. tá rindo, tá feliz, tá alegre, tá trazendo... Não, porque se risada não é do bem, é. então a gente tá no inferno o dia inteiro. É, vai todo mundo ficar com a cara amarrada, né? É, o, é, o Tiago Arantes, ele perguntou se você é filho de Ogum, você falou no começo, não, né? Eu sou... Ogum está nos caminhos, Ogum está nos caminhos. Ogum está nos caminhos, então, ó, você tá mais ou menos na percepção aí, viu? É, e as gargalhadas, ele até comentou, tem fundamento, é verdade. É, muitas vezes é para equilibrar os chakras do, é. do médium, tal, tem, tem também essa finalidade, é bem interessante mesmo. É, e aí a gente estava falando da, da, da cirurgia espiritual, da cura da mediunidade, e, e você comentou a questão da cromoterapia, né? Uhum. Então, por exemplo, o trabalho ele é feito hoje. Hoje, hoje o pessoal vai ter oportunidade, quem está aqui mais, mais à noite, em qualquer horário. 19 e 30. 30, de lá no canal do Jordelê, é canal do Jordelê, do Jordelê. para quem quiser ter a primeira experiência que está aqui hoje, já, já é uma possibilidade legal, o trabalho ele começa ali, cara, contigo, canalizando uhum. de forma mediúnica, é. e aí depois, no, na projeção, vamos dizer assim, ele continua, o trabalho continua. Porque as pessoas são visitadas de uma o forma. O trabalho, de outra, né? a espiritualidade, sempre nos diz que o trabalho vai encerrar quando o raiar, quando aparecer no horizonte, o primeiro raio solar. E esse ponto eu acho bem legal, porque muitas pessoas céticas mesmo, eu já vi relatos até em cortes aí de pessoas que, tipo, cética, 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 que fez o, o trabalho da, da cirurgia espiritual. E faz em casa depois, né? Uhum. A primeira vez foi presencial num lugar, mas uhum. depois esse curativo faz em casa. Faz em casa. Aí pede para tomar água, tal, faz uhum. deitar num horário específico, tal. E a pessoa relatou que é nesse horário mesmo ela tomava água, dormia, apagava. Acordava tava... um tempo depois. Acordava depois, daí daqui a pouco foi no médico e falou: Olha, é, continua aí no que você tá fazendo, porque tá dando certo. Nem uhum. quero saber o que o médico falou, é. acho que era médico é. meio cético, né? mas vai, continua aí porque de alguma forma deu certo é, no nosso trabalho agora de sábado que foi na Consciência Cósmica aqui no bairro Bela Vista eu fiquei sabendo depois que eu desacoplei que, que eu cheguei lá oito da manhã às nove começou o acoplamento às nove e meia que eles começaram a falar mesmo e eu voltei a aspas a vida consciente 16 horas e ali eles falaram, oh, veio, veio alguns médicos aqui hoje ser, receber a cirurgia. Cara, olha a mudança disso, entende? Exato. É, porque antigamente, assim, lógico que nós temos o exemplo do Dr. Bezerra, tal, né? Uhum. Mas antigamente tinha uma, uma separação muito forte, né? Medicina e espiritualidade. Hoje uhum. ainda tem? Tem. tem mas mas é, muito eu, forte ainda. Mas uhum. assim, eu vejo que já tem uma abertura, já tem algo diferente, já, já há uma concepção um uhum. pouco mais, assim, já se admite certas coisas, Exatamente. Né? antigamente não se admitia nem, nada, nem por um nada, nada, decreto, né, uhum. e assim, o, o Arigó, né, eu tenho uma, uma, uma curiosidade sobre o Arigó, né, não sei se você tem contato aí com o pessoal esse filme que, que, que fizeram agora há pouco foi com o Danton Mello tal. Uhum. Eles mostram um, um, um trabalho exclusivamente com o Dr. Fritz, né? Sim. É o, e aí outros médiums, assim, em vários lugares eles têm o Dr. Fritz, Dr. Fritz, Dr. Fritz. Uhum. E aí, no caso, é, muitas pessoas, elas acham, nossa, como é que o Dr. Fritz está aqui, tá ali, tá colá tá colá Lá. A gente comentou brevemente isso no começo, mas é para você comentar sobre essas linhas né, que uhum. levam o um arquétipo. É, exatamente, são falanges. É a mesma coisa, assim, por exemplo, se nós estivéssemos, acho que falar sobre. É, vou trazer uma vez mais para a religião afro, porque fica mais fácil uhum. de entender. Porque a gente vai num lugar, ah, eu falei com o Exu Veludo, aí eu falei com o Exu capa preta, aí eu falei com o Exu uh, Caveira. E às vezes tu chega num trabalho assim e lá tem cinco médios incorporados do mesmo Exu. Completamente diferente de outro mas não é o mesmo. Não, é uma falange. Exato. É uma falange que segue aquela linha que trabalha, mas que são espíritos diferentes. A falange de cirurgias espirituais ligada ao Dr. Fritz é muito ampla. E, e eles fazem, ele se manifesta realmente, o Adolf. Né, era o nome dele Adolf Fritz, se não me engano. Ele se manifesta assim em muitos lugares. E por exemplo na Bahia que eu falei contigo que é o trabalho com a Patrícia no ECAN Hospital Espiritual Casa de Amor. Isso que significa ECAN. Eles estão situados em Lauro de Freitas. Ela recebe o uh, Dr. Fritz com outro nome, Dr. Romano. Ele pediu para não ser chamado Dr. Fritz. E ele disse eu quero ser chamado Dr. Romano. Mas a gente sabe que é ele. Então eu já fui presenciar o trabalho, eu já fui lá, já trabalhei junto com eles ao lado, que nós temos um projeto junto com cirurgias que aí é o Dr. Lázaro, Dr. o e Dr. Romano, que é muito incrível. Mas assim como aqui em São Bernardo, se não me engano, também tem um médium uh, recebendo o Dr. Romano. Dr. Romano, talvez já da é mesma linha. Da mesma linhagem, ou seja, vai criando. Tu vai ver que rapidamente vai começar muitos lugares receber doutor Lázaro fazendo cirurgias. Por quê? Cria-se uma falange. E nós estamos falando da falange médica do espaço. Toda vez que eu digo assim, ah, hoje a cirurgia vai ser com o doutor Bezerra. Cara, o doutor Bezerra é o coordenador né, da falange médica do espaço. Então, quantos médicos ele coordena que sabe fazer aquilo mesmo, que vem na falange dele? Ah, eu recebo Maria, cara. Talvez eu esteja errado e eu quero mesmo estar errado porque a gente precisa aprender. Mas nós, nessa condição que a gente tem, a gente não suporta Maria, Exato. não suporta Jesus. O cara que me disser não incorpora Jesus, eu não vou dizer nada para ele. Mas eu sei que não é, eu sei que não é Jesus. Por quê? Jesus foi um corpo preparado para suportar um espírito de altíssima luz. O corpo foi preparado para aquilo. O corpo do Jordelê não foi preparado para isso. Desintegra não foi. O corpo, né? desintegra, desintegra total. E idem para as falanges densas. Se um dragão espiritual vem da falange dos dragões, vem e incorpora no médium com toda a sua intensidade. Num raio de dois quilômetros, todo mundo desencarna. né eu acho que o que pode acontecer é assim: a mensagem vai vindo em camadas até chegar no falanges. cara, né? falanges, falanges, né? falanges, por exemplo. Falange de Jesus. Né? Isso eu acredito, falange de né? E aí vem vem as pessoas, espíritos extremamente preparados e hábeis para uhum. isso. Onde a gente pode ver um exemplo claro disso dentro do espiritismo? Uh, Hermínio, Hermínio Ercílio Mais, uhum. médium que psicografou por muitos anos o Ramatiz. Ramatiz também é, um, é, é uma linha que se apresenta em vários lugares, Exatamente, né? exatamente. E como que aconteceu? Após o desencarne de Ercílio, né, ele era o intermediador de Ramatis. Então, o Ramatiz continuou escrevendo, mas aí ele vinha, acoplava no Ercílio, e o Ercílio acoplava no médio, para chegar a mensagem de Ramatis. É um trabalho muito fundamentado é. em equipe, né? Exatamente, não é individualismo, não é eu, eu ser o rei da cocada, é eu ser uma, um parafuso da engrenagem. Exato. Tipo o pai Joaquim de Aruanda, por exemplo, tem vários, é, várias pessoas às vezes falavam assim: ah, você tem um mentor com esse nome? Eu conversei com ele é, em tal centro talvez você não tenha conversado com o mentor que tá com o guia que está acompanhando hum. a minha Encarnação mas você conversou com um emissário da mesma equipe tem as pessoas às vezes, elas acham que tipo tá é, o mesmo é, cara ali é, é. mas é. é como se fosse um cara que é formado vamos dizer Bezerra de Menezes ele tem uma faculdade lá no, no astral que o pessoal segue a linha de trabalho dele pronto né hum. fica mais fácil é. de entender e aí a gente vai ter que entender o seguinte não é a hierarquia dele eu gosto de olhar a humildade dele. Bezerra de Menezes e sua espiritualidade nos conta que ele recebeu de Maria a possibilidade de escolha do planeta que ele queria e poderia habitar. A resposta dele pede para ela se eu posso permanecer na Terra enquanto um irmão estiver aqui sofrendo, eu não quero sair daqui. É, ele poderia ter já... Cara, é disso que a gente está falando, e não da onde ele tá. Exato. É, eu chego a me arrepiar, eu fico todo não, arrepiado é... em, dessas coisas. para ver como a nossa visão sobre espiritualidade está distorcida. Exato. E até o trabalho de cura, você tem essa abertura legal, porque assim, muitas vezes a gente... Tem muita gente que coloca Exu de lado, Exu, Pombagira... Ou, Nossa, sei lá, um eles, cigano, não, não falam sobre eles. E aí, eu sei que muitos sacerdotes de Umbanda mesmo, quando você fala de cura, eles falam, cara, como é importante a energia do Exu, Exu ali, Exu e pra cura mesmo. Exu e Pombogira São mensageiros. É, como que é? Eles são caminho e mensagem. Tu tá na rua caminhando. Ah, não não venha dizer assim para mim, Oicanás, cadê tu? Não, bom, Laroyê. É isso aí. Laroyê. É ele o guardião, é ele que te protege, mensageiro, é ele que leva a tua mensagem para o alto. Tá a gente entra especificamente. É Exu que leva a mensagem ao orixá? Exato, é o primeiro que tá à frente, né, uhum. de uma missão espiritual, né? Você sai do corpo é um exu acompanhando o trabalho porque se alguma coisa acontecer ele que uhum. vai colocar ordem na casa né? é. quando eu perdi o emprego na, nas orquestras que eu trabalhava né, pandemia ferrou todo mundo né? a cultura foi a primeira que morreu uhum. nós nós tínhamos uma orquestra de uma universidade a universidade de caxias do sul e nós éramos clt eu era músico meu cargo na universidade era músico deu a pandemia cultura cancela tirou. Toda a orquestra. Toda a orquestra foi demitida Fechou a orquestra. Eu tive que me virar nos 30. Fui motorista de Uber. Cara, só quem faz aplicativo sabe dos perigos que passa. E a sorte que eu era Santa Maria. Santa Maria uma cidade de 300 mil habitantes. Mas é violenta. É, é violenta. Uh, proporcionalmente é violenta igual a uma grande capital. Proporcionalmente, né? A gente não tem que olhar, por exemplo, uma cidade de 20 milhões vai ter mais homicídios do que uma cidade de 300 mil. Mas proporcionalmente, população crime, ah, é muito parecido. E aí teve uma noite que eu entrei num bairro lá bem perigoso, assim. Ah, que leva meu nome até, né? O meu sobrenome, Vila Santos. Vila Santos. Vila Santos. Então, quando a gente ia de noite para Vila Santos, a gente já ia assustado, né? Porque tinha uma parte debaixo de do morro da Vila Santos que era tensa e era para lá que eu fui meia noite. Chamaram, uma chamaram corrida. uma corrida para lá. Quando eu entrei na rua estreitinha sem saída, eu me dei conta, ferrou, ferrou. Cara, eu não pensei duas vezes. Laroye, seu tranca rua me protege. Eu te juro, as pessoas que fizeram a corrida, eles estavam ali para me assaltar. Eu entrei com o carro e eles não se mexeram. Era como se eles não tivessem visto o carro. Eu entrei e saí. Cancelei a corrida. Na corrida, cancelou a corrida. Ah, e aí? Proteção? proteção, não, mas acontece muito mesmo, é porque às vezes quando você tá na rua, é essa energia que, que tá ali, né uhum. e, e você falou dos aplicativos é e realmente é porque é muito fácil pegar o, um celular roubado às vezes, pede o no nome de outra pessoa e faz alguma algo é. com o Uber, é. né Uber tá muito à mercê Eu, é muito importante os Ubers entenderem isso, né? Dessa, dessa não. energia das ruas, né? Muitas vezes ele vai ser um evangélico, vai ser um, um católico, mas o Uber que ele consegue entender isso, uhum. ele ele consegue bem. O meu voo, ele foi taxista a vida inteira, desde os 18 anos, aí ele teve outras funções, mas até os 76 anos, que foi o desencarne ele foi motorista de praça, não tinha Uber nisso, sabe? E ele sempre relatou que tinham alguns macetes que ele tinha que ter, porque. Ele falava corrida assim, assado. Eu não pego quando eu vejo uma situação assim, desse jeito. Eu já sei que é golpe. Ele tinha um, eles tinham entre eles uns mecanismos. Naquela época, o pessoal também não mexia muito com o taxista porque o taxista tinha permissão de andar armado. Uma série de coisas eles tinham lá o jeito deles, uhum. mas hoje em dia. O Uber é muito, muito assim, todo mundo pode ser Uber todo e às vezes ser. o cara não tá preparado, né? Uhum. E assim, no começo o cara pega toda a corrida, ele não se liga que tá caindo numa cilada. Exatamente, né? exatamente. O, e tem, eu depois do Uber, né? Porque a pandemia também ferrou com o Uber em Santa Maria, uma cidade universitária. Todo mundo foi embora. Foi pra aí, casa, eu, aí eu, aí eu abandonei online. o Uber e fui peguei a moto, fui fazer tela entrega. Cara, é um outro mundo tão perigoso quanto. Fazer a entrega de alimentos. De tipo... alimentos. Fazia até a entrega, né? Não, não, lá no sul tinha, em Santa Maria, tinha o, um concorrente da iFood, que era. Putz, esqueci o nome. É, bem, mas bem, era um tipo, concorrente. Um iFood, é, é. Da local da região, que dava muito mais corridas. Eu também eu tenho até no, ainda o contato do grupo deles aqui. E, e ali, cara, eu vivi também coisas muito assustadoras, muito, muito, muito. De entregar em locais assim, perceber que podia ser. Os ter... caras queriam te assaltar. E aí, só que daí tu vê uma outra regra que é a regra da comunidade, a lei da comunidade. E teve uma vez com um cara que tentou me assaltar, ele foi espancado na minha frente porque ele não podia ter mexido comigo. Tu tava ah, trabalhando eu ali, tava né? Eu tava trabalho E os trabalhadores tinham que ser respeitados. Mas o cara tentou. Levou a consequência por isso. E é ruim, imagina assim, tu tá à noite, trabalhando, embaixo de chuva, e tu vê um cara na tua frente ser espancado e tu não pode fazer nada. É, não, você tem que ter... Eu e nem sair tá do lugar, tem que ficar... Eu até comentei numa outra, num outro podcast, que é uma das profissões mais importantes que tem, principalmente nessa época da pandemia, né? Foi o... a pessoa que trabalha com entrega de comida, né, com, com uhum. moto. É, o Brasil só não parou assim tanto por conta disso, movimentou uhum. um pouco, né, porque o pessoal que trabalha com entrega, né, até Mercado Livre, Exato. esse pessoal que faz a entrega uhum. conseguiu movimentar. E aí na, na questão espiritual, eu acho que a espiritualidade veio projetando a médiums, por exemplo, há muitos anos, né? Começa um trabalho, começa um trabalho, faz uma psicofonia é, gravada para outras pessoas poderem ouvir. É, foi tirando aqueles tabus, né? Uhum. O médium não pode claro. se expor na internet. Depende pode. do que é expor, pode. né, Juliette? Claro, a espiritualidade está aqui me falando que eu não posso esquecer disso. O... Nós estamos falando aqui sobre chus e Pombogiras porque é uma crença normal para nós aqui para nós que estamos aqui no estúdio, é normal. Mas não quer dizer que agora tu vai ter que acreditar em Exu e Pombogira. Não. Se a sua fé não ah, entende estes irmãos, continue rezando pelo seu anjo da guarda. Continue rege, eh, rezando por aqueles irmãos ou Espírito Santo, ou quem te protege, tá? Continue. Né? Nós estamos falando porque é uma crença comum entre nós aqui. Então a gente pode falar. Mas não precise mudar, não mude sua fé, porque nós estamos falando. Sua fé é importantíssima. É, eu acho importantíssimo isso também, porque o anjo da guarda, essa, essa conexão que, que se fala em várias religiões, né? Ela permite também que se haja ramificações né, de espiritualidade. Uhum. E, por exemplo, o anjo da guarda, é, é, às vezes a pessoa está ali, é, acendendo uma vela, uma única vela, ela destina ao um anjo da guarda. Mas aí essa, essa, essa energia se distribui para o que for Nossa, preciso, né? Pô. A espiritualidade é inteligente. A energia é inteligente. Por exemplo, assim: ah, eu, tu pode fazer um, um reiki em mim, ou tu pode dar um passe em mim. E aí a pessoa está lá com uma deficiência muito grande na região do baço é ali no baço. Mas aí a pessoa vai lá e bota a mão no peito da pessoa, ou na cabeça né? Coloca ali. Ah, mas não, me, não alcançou, porque era aqui a dor. Que médium ruim que não viu que eu estava com dor aqui. Não se trata desse médium ruim e do médium não ter visto. Se trata de uma energia inteligente que, quando ela entrar em você, ela vai atuar onde ela precisa atuar. Isto é a espiritualidade. Veja que absurdo quando na, nossos irmãos espiritualistas, espíritas e tudo bem, botando todos no, no, na mesma cesta, Dizem, não pode ter quadro de gente morta dentro de casa. Que absurdo isso, cara. Aí a primeira, eu respondo pra pessoa: Tá, tu tem quadro de Jesus em casa? Tem, então tira. Como tirar? Ele morreu. Ele morreu na cruz, cara. É uma história contada há mais de dois mil anos. O cara morreu, teve uma lança perfurada por São Longuinho, né? que perfurou, perfurou para acelerar o processo de matar, ele foi enterrado. Tira o quadro dele. Ah, não, mas é aquele. Ah, mas é que se ele pode, se existe uma exceção, não existe regra. Depende do que aquilo te traz também, né? É. E aí o que que tu faz? Cara, eu, se tu gosta da pessoa e a pessoa desencarnou e tá lá o quadro dela, cara, eu, eu amo, Como que tu vai apagar um amor de alguém? porque se a pessoa desmorreu, porque ela não tá mais viva entre nós aqui. É se quando tem, eu acho que quando tem esse sentimento de saudade, é até positivo, um carinho, um amor. Mas eu duro quando a pessoa também ela fica ali sofrendo olhando aquela imagem, né, chorando, ah, tal, né. Aí é complicado. Não, aí, né? aí é dureza. Aí sim, isso não. Isso a gente precisa é. realmente conversar. Outra coisa, não se acende vela dentro de casa. Para, rapaz, que é isso? É, isso daí eu já, já ouvi bastante, é como você não acender dentro de casa vai acender Vai atrair aonde? coisa ruim. Não, mas aí tu pode beber dentro de casa, tu pode fumar teu baseado dentro de casa, tu pode fazer um monte de coisa dentro de casa, mas a vela que é ruim. A vela né? que é ruim. Tu pode falar dentro de casa o dia inteiro falando mal de alguém, desejando mal de alguém, que alguém morra, mas a vela não pode acender. Exato. Cara, casa que, tem que várias. Negócio, que negócio, que uh, negócio distorcidos que a gente tem, entende? Tem várias fotos, por exemplo, é o que eu falo, não é que eles desencarnaram. Lá em casa tem Jesus, tem Lahiri Mahasai, tem Yogananda, tem Baba de tem um monte de, de fotos desses caras aí, mas eles representam algo muito espiritual, uhum. né? Melhora a minha vida, melhora a minha frequência, olhar para esses seres, né? É, é interessante, eu acho que depende do, do, do contexto realmente uhum. é... a ah, mandar aqui. Poderia descrever rapidamente a experiência que você teve em viagem astral encontrando o Exu, que te ensinou sobre a importância da neutralidade? Ah, isso daí fui eu. Ah, é para a minha pergunta, né, Maria? Não, é que assim, é que teve uma. A gente falou de Exu, teve uma experiência que eu tive que, que denotou a neutralidade da. É a Mari... Maria Emília. Eu, eu falei em alguns. Maria alguns... Emília PB? Maria Emília P. Maria Emília P, é. É, e eu falei sobre isso com, é, com o Wagner, inclusive contra com outros convidados. Foi assim, é, que foi a questão da neutralidade que a gente estava falando, porque às vezes o Exu ele trabalha na neutralidade, Exatamente. né? Exatamente. E aí eu tive uma experiência fora do corpo, que foi foi, foi assim, sair do corpo, tal. Fui até o ambiente que era tipo dos Exus, e tinha um Exu que representava um arquétipo lá, inclusive a gente falou que tem o eixo Rei, né, que você trabalha uhum. também, né? E eu tenho uma entidade que me acompanha nessa linha também. E aí ele se comunicou por esse chakra comigo. Apareceu uma, uma simbologia ali, uma geometria né, sagrada. E aí a comunicação foi aqui. Só que naquele momento, sabe quando você espera sentir algo? Eu esperava sentir alegria, ou então é, uma energia, ou então... Uhum. E, e aí, naquele momento eu fiquei surpreso, porque eu, eu, eu fiquei numa neutralidade de não, não conseguir identificar o que, que era aquele sentimento. Aí... É, beleza só vinha a palavra neutro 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 Eu acordei conversei com ela tal falei expliquei marquei a experiência tal e depois no banho que veio mostrando a, o, o porquê da neutralidade que às vezes você precisa disso para não se conectar com a sua emoção você vai fazer um trabalho espiritual você vai ajudar alguém se você se comover por exemplo até um médico né se ele se comover, ele não ajuda a pessoa. Então, uhum. a neutralidade é fazer o que precisa ser feito uhum. sem se envolver com sentimento. Então, acho que é isso que ela que ela comentou e cabe perfeitamente nisso que a gente conversou. Né? E eu acho que tem outras entidades que trabalham uhum. nessa linha também, né? De neutralidade. Existe. Espera sim. aí que tem mais perguntas aqui. Vamos lá, pessoal. Se quiserem mandar perguntas, aproveitem aí. É, essa daqui do Wagner Fernandes Pereira. Eu acho que é algo que muitas pessoas têm dúvida, então é importante, né? Acho que isso é legal. Como retirar obsessores que vêm de outras vidas? Excelente pergunta. E eu vou responder com uma nova pergunta. Por que retirar? Hum, hum. Reti é, retirar é, é algo realmente. Retirar meio... é algo que, assim, ó, vamos eliminar isso aqui hum. porque eu não quero mais. Tá. E não é assim que funciona. Por que retirar? Ah, a retirada só vai se dar de outro, quando é obsessão, obsessão de outras vidas, quando existir uma transformação de ambos os lados. A cura da obsessão ela se dá por dois caminhos. Primeiro, afastando-se o espírito através de um trabalho desobsessivo, né? Afastando o espírito e o espírito seguindo o caminho para seu esclarecimento. Ou obsediado sendo evangelizado. Porque se ele não mudar seus atos e atitudes, vem outro no lugar. Então, tirar é, é tirar uma camiseta. Eu vou ter que pôr outra. Eu transformar é outra coisa. A cura da obsessão se dá pela autotransformação. E isto é uma conduta falada em todas as crenças. Todas, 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 todas. Veja, uh, meu irmão, me digas o que pensas, que te direi com quem andas. isso aí, Wagner. Daí, ó. Achei muito interessante isso, porque às vezes o cara tem vários, vários opositores, né? Nossa. Que podem se tornar obsessor Daí tem um que tá mais ali em cima, tal, perturbando, e às vezes esse daí nem dá espaço para o outro, né? Uhum. Fala, Não, deixa que aqui, aqui esse aqui é meu, tal, e é. fica aquela briga. Tá, beleza, daí só o fato de afastar, por exemplo, tava até vendo sobre, sobre isso. Às vezes a pessoa faz uma defumação na casa com raiva, tipo, não, eu vou afastar, tal, eu quero que, que vá embora. Mas ela tá com aquela intenção só de tocar. É. Realmente só que a, fumar, a raiva toca, mas depois to... volta, né? Volta, porque a raiva tá magnetizando ele ali. É. O cara é. até sai, mas ele fala: deixa eu voltar que vai ser pior. É, é, é porque a raiva que tá magnetizando, a raiva tá mais intensa que a defumação. A pessoa tá, tá naquele negócio combativo. É. E até o, o Ramatiz escreveu sobre isso, por isso que eu tô falando. É... Que o Ramatiz, ele é, muito, ele é muito envolvido com essa questão da Umbanda também, né? Muito. É bem, bem universalista. Muito. O livro Mediunidade de Cura dele, Magia da Redenção. Cara, são obras que todos os médios precisariam ler. Hum. Eu li um do Norberto Peixoto que chama Jardim dos Orixás também, é muito bom. Maravilhoso. Cara. Fala de apometria e uhum. tem essa relação com a Umbanda. E, e aí ele fala também, ó, você, a, a, as ervas, elas têm a vibração violeta, tal, uhum. lógico, vai incomodar, só que daí ele sai. Vai sair, a, a, a deformação acaba, ela, ela vai ficar um tempo ali. Depois você volta, que nem você falou, o cara volta a ficar com raiva, volta a fazer coisas que, que atraem, o cara volta, só que volta pior, porque você tocou ele de lá, né? Eloane, Eloane é Eloane? A Elone, um abraço viu Elone? Ela mandou uma pergunta aqui. Também tem trabalhos de cura com pretos velhos na linha da Umbanda, ou são mais com Exus. Não, pretos velhos. Nossa, a cura dos pretos velhos. Pretos velhos entendam como re resiliência e, e força resiliência e força, porque se a gente for pensar assim ó, tá, mas o cara tava lá, era um escravo apanhava pra caramba, vai me ajudar como? ele representa resiliência e força então, e nós precisamos de ser resilientes e fortes para aguentar, então a presença deles cura, e quem é claro e evidente que viu já um preto velho tirar uma obsessão rapaz do céu então, certa vez eu tava fazendo evangelho numa quinta-feira pela manhã lá em Santa Maria, sentado numa varanda, um sol gostoso, e aí chegou assim uma luz grande assim que veio na minha direção e veio daquele túnel de luz saiu um preto velho, senhor bem magrinho assim, barba branca, cabelo branco, tudo bem feito e ele chegou para mim e disse: ah, Olá meu filho, eu me chamo Pai João de Aruanda, eu vou trabalhar com você e eu agradeci. Obrigado, Pai. Né? Que Deus, que Jesus lhe abençoe sempre. E ele disse: fecha os olhos e que nós vamos trabalhar agora. E, cara, fechei o olho, ele me tirou do corpo e me levou para uma casa de uma mulher, não faço ideia quem é a mulher. A gente entra no quarto, era 10 da manhã, a mulher estava a dormindo ainda, era uma jovem, estava dormindo. E jurei: eu sei os detalhes do quarto. Porque eu estava ali projetado. E no meio do quarto tinha um espírito assim, ó. Mas pensa no, no cara feio, né? No cara feio ali no meio, obsedindo, não deixando ela descansar. cara chegou, o pai João, assim, não falou nada, não disse nada. Chegou, botou a mão em cima da cabeça do espírito. Uf saiu das mãos dele tipo um leite branco assim, né? Eu isso porque é muito mais fácil a gente visualizar, né? Como se fosse um líquido assim, desceu, começou, pegou nos pés, se espalhou pelo chão. Quando se espalhou pelo chão, começou a descer de novo, sem nada, o espírito completamente refeito. Não tinha mais nenhum traço de nada assim, ó. A forma humana perfeita e linda. Aí o espírito olhou para ele e desmaiou. Acabou a obsessão na hora, cara. Cura. Cura, e, e é muito legal isso que você falou, né? Que eles se apresentam de formas franzinas, às vezes, né? Uhum. Magrinhos, assim, bem simplinhos, mas assim. Chapeuzinho. É, é aquela força. É uma força leve, vamos dizer é. assim. Aquela, aquele acalento, aquele calor, aquela. E, e se precisar também, é uma força, Oxe, né? É uma força bem bem determinada, né? Já, já tive uhum. experiência também de o preto velho precisar sair daquele acalento calento para ser mais firme. Rígido, né? E aí eles conseguem também direcionar de uma forma, mas depois volta. né? Uhum. Depois volta naquela sutilidade e tal. O Fábio Martins mandou o seguinte: que salve Jordelê e Fahel, lindos trabalhos que tivemos na Consciência Próspera no sábado. Como identificar melhor as energias a depender da consciência que se manifesta? É... Da percepção, acho né, que ele quer é, dizer. Fábio, meu irmão. No início, a gente não consegue perceber. Eu, claro, perdoe-me, eu uhum. né, não entendo nada. No início, tudo é novo. Uh, quando a gente conhece uma pessoa e começa a namorar. A gente não vê defeito nenhum, só vê qualidade. A gente quer estar junto o tempo todo, a gente só vê isso. Tudo é motivo de sorriso, tudo é motivo de alegria. A gente não se incomoda com perfume, não se incomoda com batom, não se incomoda com nada. Não se incomoda em ficar duas horas no salão de beleza esperando, ou dez horas no shopping olhando tudo que é vitrina. A gente não se incomoda com nada. Então, ali a gente não consegue perceber energia nenhuma. À medida que nós vamos convivendo, Vai começando a aparecer os pontos fracos, os pontos fortes, as coisas que unem, as coisas que incomodam. Ou seja, é na convivência com a energia que a gente vai começar a entender qual é aquela consciência que está se manifestando. O, agora, em relação a comunicações, é mais fácil de entender. Por quê? Passada, passada a comunicação, se for em áudio grave, né? Se for uh, psicofonia grave, e escute depois. Se for psicografia mais fácil, leia depois. E tiver alguma incompatibilidade de informação ao longo da mensagem, nós já sabemos não se tratar de um espírito extremamente esclarecido. Não quer dizer que seja ruim, veja. A gente só está conhecendo, mas existe uh, dados ali que nos ligam a luz vermelha, o alerta, né? A laranja. Amarela, alerta. Então cabe a nós observar. A mensagem foi 100%? A tem que aceitar? Não, não tem que aceitar, porque nós estamos em fase de conhecimento. Então tu vai ter que passar um bom tempo observando. Ó, oh, chegou de novo aquela energia. E aí passa um mês. Ó, oh, chegou de novo aquela energia. Ou seja, tu já soube separar uma consciência, porque tu já reconheceu a energia com a mensagem nessa fase de desenvolvimento é muito delicado porque vai vai envolver muita entrega íntima porque tu vai ter que estar a par ah, nossa hoje foi tão tur uh, turbulento tá ruim tá complicado não sei o que tá primeira pergunta como que está o meu dia eu amanheci bem mudou minha energia ao longo do dia se mudou que momento mudou e que pensamentos vieram porque já pode ser o espírito chegando ou pode ser alguém querendo que o Espírito não chegue. Ah, veio a comunicação, veio a, a mensagem, e após essa mensagem eu fiquei bem. Veja, então nesse caso, alguém não queria que viesse, ele veio e mudou. Aprendemos a, a, a guardar aquela energia. E à medida que nós vamos nos familiarizando, a gente vai separando. Aí quando a energia está completamente uh, junta de nós, aceita em nós, eles vão se apresentar. Pelo menos comigo é assim. Esses são é os cuidados que eu tenho. E aí você comentou sobre isso. Às vezes a pessoa ela, ela quer se conectar com algo bom, com, com um preto velho, por exemplo, com um mentor é, no espiritismo, um doutor, algo do tipo. E as pessoas elas relatam que ela sente mal. Uhum. E aí elas, elas não compreendem que esse sentir mal às vezes é o que são energias opostas que não querem, né? Uhum. Que, ela, que ela trabalhe com, com essas linhas, né? Então, é, deve ter acontecido muito contigo esse tipo de exemplo. E aí as pessoas desanimam, né? Que, que mensagem você dá para as pessoas não desanimarem nesse momento? E há alguma, alguma técnica que você, você passa aí? A técnica... Não existe caminho diferente. Oração ou meditação. Uh, entrega para si próprio. Né? Se fazer uma um análise diária de como eu estou e de como eu fico durante ao longo do dia para entender os movimentos de alta e baixa. Né? E não acreditar em tudo que se fala. Cara, eu vou criar aqui uma timeline uh, pronta para vocês. Não faça isso. <laughs> tá, tá pronto o pro, pro corte de vocês. Uh, como contatar o seu mentor espiritual. Cara do céu. Quando eu vejo isso, eu fico pensando, não, não, não pode ser verdade que estão ainda, estão ainda fazendo esse absurdo com a espiritualidade. Não tem como saber quem conversar com seu mentor espiritual se tu não se conhecer. Uhum. Não tem o um negócio, ah, acende uma vela, fique olhando fixo pro ponto da vela que o seu mentor vai aparecer. Não, não vai. Não vai aparecer. Ah, fique plantando bananeira 10 minutos por dia. Quando voltar o sangue no cérebro, vai fazer. Não vai. Não vai. Vai fazer tu desmaiar, cara. Né? Ah, uh, reze 50, ave-maria, 10 pai nosso, porque daí tu muda a tua frequência vibracional e teu mentor vai estar tá ali. Não, não vai não vai não vai estar ali o teu mentor vai estar contigo o tempo todo falando através de ti aquele pensamento que diz assim se acalme no meio de um turbilhão gigantesco assim tu tá ali meia, e vem um pensamento do nada se acalme é não vou me acalmar que que é isso que raio aquele se acalme era o seu mentor falando contigo que na hora em seguida eu já rechacei e mandei ele pastar e mandei para quinto dos infernos. É aquele acalento que você. E acontece toda hora com as pessoas, as pessoas não se. Não, se... É. não detectam. Tu isso, entende não. assim? As pessoas estão querendo algo pronto. iFood. Eu vou ali no aplicativo, chamo, chega na minha casa. Com a espiritualidade não existe isso. A espiritualidade não é eles para nós, é nós para eles. E as pessoas querem tipo assim, mentor, que apareça o mentor na frente delas, e, e ele fala assim: faça isso, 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 que tudo vai dar certo. Não é bem por aí, né? Nunca. 20 anos isso nunca aconteceu. A vez que aconteceu isso, que foi uma só, na hora eu vi: não pode ser o um mentor, porque o mentor nunca me respondeu isso. Aí <laughs> eu não fiz nada do que ele disse. A sorte que eu ia me ferrar feliz. Não, e às vezes o, men às vezes <laughs> o mentor, você, você pede ajuda e ele faz acontecer alguma coisa impactante na tua vida também. E depois ele explica por que, que ele deixou é, acontecer aquilo. Né? Deixa eu te contar uma do Lázaro comigo. Eu tava ruim pra caramba, cara. Pensa naquela febre, naquela inflamação assim de arrebentar. Eu morava em Santa Maria e trabalhava em Caxias do Sul. Inverno, no Rio Grande do Sul. Goroso. Nossa. Aqui em São Paulo, eu volto a dizer aos paulistas que me, me, me perdoem. Aqui não faz frio. É, falei pro Leandro de manhã, cheguei de camiseta lá ele falou: você não tá com frio? Eu falei, que frio. Aqui não faz <laughs> frio, cara. Imagina que lá, 8 graus, que é a nossa temperatura aqui à noite de madrugada meio-dia. No sol. Quando passa aquela rajada de vento, não, não existe mais sol, não existe mais nada, cara. Só frio. E. Mas bem. É. quando a gente eu fui brincar agora e acabei perdendo eu tava lá e eu tinha que viajar no dia seguinte para Caxias do Sul, mais frio ainda e eu, e eu era primeiro trompete, eu tava de cama e eu tinha que viajar e de volta era 10 horas de ônibus ruim com febre ainda tocar um ensaio inteiro de 4 horas e eu, disse, eu chamei, resmunguei o dia inteiro cara. mas eu tava que nem eu me aguentava mais e aí, eu dizendo, cara, esse cara vem aí, cura todo mundo e não sei o quê. Agora que eu preciso da ajuda dele, ele me vira as costas. Mas o que está que pensando, seu mentor? E aí xinguei mais um monte ele assim. Quando começou a escurecer, era perto das 18 horas, ele se manifestou nos pés da minha cama. E senhorzinho alto, né? E disse: Está bem, meu filho, eu vim te ajudar. Abriu um sorriso, né? Olha, você não vai desencarnar. E sumiu. Já deu uma dica para você, né? Tu vai passar, tu não vai morrer. Tu vai sobreviver a isso. Cara, essa foi a ajuda dele. Nunca mais pedir nada. Né? Já aconteceu comigo várias vezes isso de você não vai desencarnar, pode ficar sossegado. Continua é. sofrendo um pouquinho aí, mas não vai desencarnar, é. né? É, é cara. E aí, ou seja, pro Lázaro eu não peço mais nada. Você só vai vibrando se ele tiver apto. É, se ele tá aí. Tá. Não é legal isso daí, né? É, até o Chico teve, teve uma passagem no filme que é engraçada, né? Ele falou, não, tá bom, pode morrer, mas tem um pouco mais de educação, né? Pelo menos, né? E, Jordelei, deixa eu falar, eu... você tem é, um trabalho que também está é, o tempo todo canalizando é, mensagens mediúnicas, né? Uhum. E o pessoal está aqui, é, fizeram várias perguntas, tem algumas perguntas que foram respondidas, né? E hoje você tá sintonizado com quais? Quais que você sentiu aí quando você veio para cá? Quando eu cheguei aqui é uma falange de espiritualidade que nos acompanha quando nós nos Colocamos à disposição de falar deles. Né? A gente tem que orientar. Então, Oikênase e Lázaro estão sempre comigo. Né? Exatamente está um de cada lado aqui de pé auxiliando para que eu não, né, não vacile demais, porque eu sou o Jordanei, né? Eu dou, eu piso na maionese assim às vezes, ou como eu brinco com eles às vezes, eu estou sempre com um pé na cova e um na casca de banana, né? pronto para cair. E, e eles estão sempre me ajudando. Mas, como a egrégora é muito grande pelos meus estudos que eu estou ampliando, né, e eu tenho frequentado trabalhos da Umbanda, eu tenho assistido os trabalhos do Candomblé, por mais que as pessoas digam, ah, Jorley, não entra nisso, e não sei o quê, ah, teu propósito, não sei o quê. Eu sei do meu propósito. Né? Então, isso faz com que a espiritualidade ao meu redor se amplie porque eu derrubo preconceitos. Então, hoje, nós estamos numa equipe muito grande a serviço. Por exemplo, chegamos aqui e eu entendi o porquê que Pai João estava junto, eu entendi por que os caboclos também se manifestaram logo na chegada ali na, no corredorzinho cheio de mato ali, de cara um lobo lá, xamã, né, e uma águia na entrada. Todo esse movimento me fez entender porquê que toda essa egrégora veio junto. Porque neste podcast teve cirurgias. Nesse movimento de podcast nosso, as pessoas que estão assistindo foram operadas. Nós estamos falando sobre ele, nós estamos derrubando barreiras, nós estamos derrubando muros de preconceito e falando a verdade. A verdade é para de frescura e se cuida. Essa é a verdade. Para de olhar as coisas ao teu redor, achar que. Ah, porque Então eu vou conversar com um caboclo e eu vou estar curado. Não, não vai estar curado. Tu vai conversar com ele e tu vai voltar para casa com os mesmos problemas. A cura vai se dar com o que tu vai fazer com a informação que ele te deu. Veja, desde o início a gente está falando de autotransformação. Eu quero luz? Então faça por merecer a luz. Eu quero paz? Faça por merecer a paz. Uh, eu quero ser um bom médium, faça por merecer bons espíritos te acompanhar. Merecimento. O que você falou, eu acho que é até interessantíssimo, porque às vezes a cura, eles se destinam para cura. Mas, por exemplo, ele estava olhando para você, ele sabia que logo você ia tá bom. bom. Então ele falou: você vai ficar. Os benfeitores fazem isso. Né? Uhum. Você vai estar tá logo bom. E aí, quando você descreve que existem curas. De casos que estão realmente preocupantes, eu acho que é aí que eles, eles entram com aquela intervenção, vamos uhum. colocar assim, com, com o que é preciso, né? Porque aquelas pessoas, elas já, algumas até se consideram desenganadas, né? Sim, sim. Aí precisa do, da força mesmo espiritual. E as pessoas que estão desenganadas, primeiro elas se desenganaram delas mesmas. Exato, elas se desenganaram. É. É, é isso mesmo. E assim, a gente tem aqui um, um espaço para uma mensagem final é, dentro do, do programa sempre, e de repente alguma mensagem que venha canalizada, espiritual, ou alguma mensagem intuída, é, antes, se quiser dar alguns recados também, né? Sim, né, eu gostaria. Gostaria de convidar a todos, a fazer uma busca. Interna sobre fé. Reflita bastante sobre essa pequena palavra, né? Uma pequena palavra que, que a gente não consegue definir com poucas palavras. Duas letras que não se definem em poucas palavras. E, e a gente precisa olhar. Não importa a religião, a crença ou a descrença, quem é descrente também é protegido. Ateus, às vezes, são mais espiritualizados do que espiritualistas. Né? Então, é as ações que dizem e não o que a pessoa fala, a bandeira que ela carrega. Se for carregar a bandeira, carregue só a bandeira do amor. E eu preciso agradecer a ti a todos vocês que aqui eh, estão, aqui no estúdio, Todos os podcasts e todos os lugares que me chamaram para falar foi maravilhoso. Foi assim, ó, não tem uma vírgula para falar de nenhum dos lugares. Mas hoje a gente falou realmente de espiritualidade. E não de curiosidades. E isso eu preciso agradecer. Ah, tenho, tenho certeza que muitas pessoas que estão ali, que já me conhecem há muitos anos, vão ver: nossa, hoje o lei falou mais. Eu falei mais porque tinha permissão para falar. Tinha abertura para falar. Porque se as perguntas e o trabalho é superficial, não tem como entrar em respostas profundas. Vai ter que ser ali. Isto é errado? Não, não é errado. Mas é o núcleo espiritual que envolve aquele trabalho ainda não está preparado para algumas coisas. Não é que é melhor ou pior. E eu preciso agradecer por essa entrega. A gente se jogou mesmo dentro do, do universo espiritualidade para falar hoje. E eu sou grato por isso. Nós agradecemos muito mesmo. É, e foi assim: foi muito conectivo desde a hora que uhum. você chegou aqui. A gente já foi se identificando, né? Eu achei isso foi, foi algo bem espiritual mesmo. E eu quero dizer que assim as portas estão totalmente abertas para novas e novas participações. Vamos colocar. É, pessoas junto também, como você mencionou, indicações, né, para a gente poder colocar a espiritualidade com essa seriedade mesmo. A gente uhum. é, procura abrir esse espaço para tratar com carinho, com seriedade, né, a espiritualidade e de uma forma leve, como a gente fez hoje. Eu acho que, uhum. que isso é, é muito importante. Eu quero agradecer muito mesmo, deixar as portas abertas e convidar todos a, a acompanhar hoje no canal do Jordelém, né, às 19h. 30. Às 19h30 vai ter um, uma participação. É uma live com cirurgias espirituais. Com cirurgias espirituais. Na terça-feira nós temos Evangelho no Lar, às 20 horas e 40 minutos. Na quarta-feira a gente tem um programa de estudo das mensagens dos mentores no Portal Paz. Então a gente pega trechos das mensagens que eles já passaram e a gente debate elas. E no canal Jordelei, na quarta-feira, às 19 horas eu tenho um projeto novo que é, se chama EBO Coletivo. Oh, que legal, é bom Então, nós estamos agora trabalhando sobre a Jurema Sagrada, que é um movimento espiritual mais antigo que existe no Brasil. Quando a, a colonização chegou, os colonizadores chegaram, os índios já faziam, já tratavam, já cuidavam da Jurema Sagrada, né, os povos que ali habitavam. Então, nós estamos com o Pai Gonzaga, né, de Ayá, se não me engano o nome, que ele é conhecedor e muito devoto né do trabalho com ele então quarta-feira a gente tem esse assim que terminar a Jurema a gente vai para o Candomblé depois a gente vai para um Umbanda depois a gente vai começar a trazer exatamente bom coletivo bom é limpeza limpar as nossas mentes os nossos preconceitos na quinta-feira ainda nós estamos em aberto mas eu quero logo ter uh, colabs também para chamar pessoas para falar e na sexta-feira é o trabalho de cirurgias e palestras também com os benfeitores espirituais no Portal Paz. Eventos presenciais: 12 de agosto estaremos no Rio de Janeiro, lá no Botafogo, um evento de inteiro de cirurgias espirituais. Uh, dia 2 de setembro estaremos em Florianópolis, no sul da ilha, né, perto de Caieiras, ali no sul da ilha. Para cirurgias espirituais também. Dia 9 de setembro estarei em Santa Maria, Rio Grande do Sul, no centro espírita que eu ajudei a fundar, Lar de Juliano, também para cirurgias espirituais, e abordando assuntos sobre a depressão. No dia 16, estarei em Novo Hamburgo, Rio Grande do Sul, também com cirurgias espirituais, num centro espírita muito bacana que tem lá, que adoro demais. E no dia 23 de setembro, estaremos de novo em São Paulo, São Roque. Né? Estes são os eventos presenciais que temos definido. Setembro ou início de outubro ainda faremos mais um evento presencial aqui do Portal Paz mesmo. Não como convidados, mas como uh, Portal Paz. Ainda não temos a data e não sabemos o local certo, mas avisaremos. Tá? Maravilha. Vamos já pensando num, num tema para uma. Para uma próxima live, que eu vi que tem bastante amplitudes, falou aí, catimbó, jurema, né? Todo, uhum. Eu acho que, que dá caldo aí para um dá. próximo papo e um caldo dá. grande aí, para a uhum. gente ter uma, uma entrevista é, bem completa. É isso, meu irmão, as portas estão abertas, a gratidão é imensa mesmo, viu? É, vamos manter o contato agora, vou receber essas tuas indicações, eu quero trazer essas pessoas que é, esse espaço aqui, ele é um espaço que é, que é destinado a isso mesmo, foi. Como você falou, a espiritualidade intuiu para a gente poder é, trazer essa elucidação para outras pessoas, unir forças, né? Unir uhum. pessoas em prol da espiritualidade. E é isso, pessoal. É você que assistiu essa live, você que participou, você que teve sua pergunta respondida, você que possivelmente também teve aí é, essa emanação de cura hoje, como ele disse, é, que seja bem aproveitada, que você possa ter na tua vida muita prosperidade, que você possa compartilhar essa mensagem com quem você quer ver bem. Lembre-se então de, se quiser, assistir novamente, porque vai ficar gravado aqui. Acompanhe também o Instagram Filhos do Todo, porque lá você também recebe informações. Temos o Telegram aqui na descrição, temos o canal de cortes aqui na descrição. E você pode nos cercar de todos os lados e cercar também o Jor delay de todos os lados com todas essas informações que ele passou. Fechou? Então é isso. É um grande abraço para você que está assistindo. Muita paz, muita prosperidade, muita saúde, muita elevação. E eu vejo você aqui no nosso próximo podcast. Até lá.